Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 207. É muito, né? Bom dia, galera, que já vai chegando logo cedo aqui para o nosso jornal diário sobre o nosso ecossistema cripto. Bem-vindos a todos que já estão chegando aí desde cedo para o mundo das criptomoedas, né? Bom dia, Despa. Obrigado pelos 9 meses, viu? Nasce mais um mineradorzinho. É, Auron15 deu follow aí, obrigado pelo follow também, viu? E o pessoal que já chegou logo cedo, Túlio, cara, o Túlio acorda na Twitch, né? Primeiro, aí com, cara, 30 minutos antes ele já tava no chat. Inacreditável. Hiramuki, bom dia. Kindemonha, é o da cama, foi? Chegou cedo? RJ, que saudade, meu caro. Bem-vindo, bem-vindo. Sempre super bem-vindo. Indemonha. Nem vou comentar o Twitter do Ed agora, vocês outros tem Shiba. Pois é. Na verdade, a referência não é a Shiba, é a Doge, né? É a Doge. Shiba é uma cópia barata da Doge, que tem o intuito de ser uma meme coin. E nada mais. Bom dia, miojo. Bom dia, Thiago BTT já tá por aí. Welber, bom dia, ou. Oh. Bom dia, Thiago Sass. Afonso Neto, bom dia, meu caro. Balestro. Bom dia, vamos chegando aí. Me pague aluguel em sats. Eu que devia cobrar, né? Eu tenho que pagar aluguel. Né? Eu que devia cobrar. Pois é, Tuco, bom dia, Guilherme Jal também está por aí, Jeff também já está por aí, bom dia, já tomando Ed na cara. Ah, faz parte, né, da vida, faz parte. Pois é, então bem-vindos, galera, bem-vindos aí quem está chegando já, já se ajeita aí no auditório, traga sua jarra de café que tem bastante novidade hoje no nosso Bitcoinverso. Temos coisas interessantes no Bitcoinverso acontecendo aí, valem muito a pena ser comentadas. Tem coisas acontecendo lá naquele no outro metaverso lá também, né, daqueles dos Ethereans, né, naquele mundo paralelo que eles vivem lá dos Ethereans, tem coisas acontecendo lá também, a gente vai comentar, tem bastante coisa interessante. Mas, olha só, assim que chegarmos a 350, falta só 30. Faltam só 30, né? Tá pertinho, pertinho. Chegando a 30, a gente desbloqueia o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition aí pra galera do chat, somente para inscritos. Né? Recebi uma mensagem do pessoal lá de Portugal, parece que numa loja lá de Portugal tá vendendo. Então quem quiser, parece que os caras conseguiram arrebanhar umas lá, e estão vendendo em Portugal. Então, caso você não ganhe aqui, aparentemente, ó, é na Non-Fungible Conference, que está acontecendo em Lisboa, neste momento. Então, tem alguém lá que comprou e está vendendo no evento de... Não quer ser preso, para cá seus ouros. O quê? Não quer ser preso, passa para cá seus ouros. Não quer ser preso, passa para cá seus ouros. Tem a ver com o dia de hoje, Kim? É sobre o aniversário de Satoshi Nakamoto, é isso? É? Se for, tamo dentro. Tô tentando fazer a leitura aí. Né? Renato M41, obrigado aí pelo sub. Tamo junto, 10 meses. Valeu pela força. Então, pra você se inscrever aqui no canal, você pode usar seu Amazon Prime pra se inscrever gratuitamente. Custa no Brasil é apenas R$9,90 por mês. É, você tem 30 dias de graça, te dá acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. E ainda permite que você se inscreva aqui no canal gratuitamente para que você possa participar dos sorteios. Dia do confisco do ouro dos Estados Unidos. Pois é. Dia do aniversário de Satoshi Nakamoto também. Ah, mas como assim? Você não sabe quem é Satoshi Nakamoto? Como sabe que é aniversário dele? Vamos descobrir.
Vamos descobrir. Jeff, obrigado pelos 5 meses, cara. Tamo junto. Valeu pelos 5 meses. Vamos lá pagar marreco de hoje? Vamos só pagar marreco. Olha lá, a gente ficou de olhar a variação da VCG, se estaria positiva ou negativa. VCG, a gente viu. Ai, meu Deus. Scam coin paga, né? Aparentemente tem, assim, não dá para bater o martelo, mas parece scam coin paga. Aí, né? Mídia paga, mídia paga. Foram 3.613 bloquitos de 16 participantes. 44% achou que estaria positiva, 56% achou que estaria negativa. Até a música é de terror. Em que pé que ficou? Vamos descobrir é já que rufe os tambores. Olha lá. 1,57%. 1,57% que está positiva. F, Junis. F, ao mínimo negativo. F, cara. Os caras acabaram de pampar a moeda de novo, cara. Olha lá. Essa moeda aí que saiu na mídia tem 14 holders. 14. 14. Teve mídia dizendo, é a moeda que disparou. Não sei o quê. E, mano, tem 14 holders. Tem, diz aqui que tem até, ó. Auditoria da Certic. Tem 14 holders. Não, vamos botar aqui, ó. 10 milhões de vezes. Tem 16. Aqui diz que tem 16, não é 14. Tá errado, pô. Tá errado, não é? Não é. É 16. Mano. É brincadeira. Mas tá positiva, tá positiva, tá positiva. Então, ó, tá positiva. Escolheu positivo, se deu bem. Quem escolheu negativo aí se deu mal, né? Então, só tenho a lhe dizer, meu amigo, só tenho a lhe dizer. Tem mais gente no teto do que holders kkkk. Então, ah, cara, tem mais gente no chat que holders essa moeda. Pois é. Quem apostou negativo, paga marreco. Paga marreco, passe os seus bloquitos. Toma, toma. Isso é, aposto que teve gente do bloco que foi lá comprar a moeda. Ontem tinha 14, tem 16. Os caras foram lá tentar pampar a moeda. É, vamos ver qual que é o market cap da moeda? Tem market cap dela? Mercado, aqui deve ter. Nem tem market cap, cara. Olha só. Entre 16 pessoas, teve um volume de 187 mil dólares. Entre 16 pessoas. A maior parte do volume. Ai, tem outra aqui, ó. Tá dividida entre duas Pamparam a exchanges. vacina BCG Lu. Pois é, pois é. Pois é. Olha lá, 93 mil tá em uma, 92 tá em outra. Ontem a gente viu que era 90% tava só na pancake, né? Aí parece que os caras foram movimentar outra exchange. Não sei, parece só, né? A gente viu ontem aqui. Nossa, cara, é muita palhaçada, viu? É muita palhaçada. O Atlético PSC parece o Lobão. Eu não sei se isso foi um elogio ou não, cara. Espero que tenha sido um elogio. Tá? Valeu, bem-vindo aí, bem-vindo ao bloco. O Thiago SABR, como que faz essas apostas? Então, em algum momento da live, eu abro as apostas. Eu sempre quando eu falo de uma altcoin, de uma shitcoin qualquer, uma memecoin e tal, eu vou lá e abro as apostas dela, porque algo estranho aconteceu. Algo estranho aconteceu no mercado e a gente vai ver. No dia seguinte aí, na próxima live, se ela vai estar tá positiva ou negativa e vem que pé que tá, né? Então aí para apostar você usa seu, a gente não chama de apostas, né? São previsões. Você usa seus bloquitos e você minera assistindo a live.
Né? A gente, eu sempre faço disclaimer, não são criptomoedas, os bloquitos não são criptomoedas, é uma moedinha centralizada com para fins de uso apenas aqui da live, né? Então você pode pegar os drops de NFT, você pode pegar coisinhas na loja, você pode participar dos sorteios, né? Pegar mais tickets para os sorteios, pode participar das apostas diárias aqui, né? Aí você vai utilizando aí os seus bloquitos que você minera assistindo a live, né? E quem tem deu follow minera mais, e quem é inscrito minera 3 vezes mais rápido. Quem deu follow, deu subgift e tudo, aí ganha de recompensa uma porrada de bloquitos. Eu acho que por sub é 1.500 bloquitos por sub. É, então a galera fica na disputa aí para ver quem dá mais subs aí para poder pegar mais bloquitos, porque no sorteio da Ledger que a gente vai fazer, você pode pegar mais tickets com mais bloquitos. Então a galera fica farmando bloquito, tanto nas apostas quanto dropando sub aí para dar uma que dá aquela reforçada pra gente aqui, né? Uma que dá aquela reforçada pra gente, a gente ganha 50 centavos de cada sub. Então tá bom, né? Tá bom. Então quanto mais sub melhor. E ainda ganha um monte de bloquitos aí para poder participar. Esse sorteio não vai ser uma Ledger X Nano X Bitburger, vai ser uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition com NFT. É uma série especial, é uma série especial limitada que a Ledger fez de apenas 10 mil unidades e já esgotou lá na Ledger. Não tem mais lá na Ledger mesmo, já não tem mais para vender. Então quem tem tem, quem não tem vai conseguir aí no mercado alternativo, podemos dizer assim, né? Lá no evento que tá rolando lá em Portugal, lá dos não fungíveis lá, estão vendendo lá. Então alguém fez uma baciada lá na Ledger e já tá vendendo, né? E as nossas, de acordo com a DHL, chegam amanhã. Então eu consegui adquirir algumas para sortear aqui para live. Então vai ser uma Ledger. É lançamento, Bitburger. É lançamento. Vou até puxar aqui pra você ver, ó. É uma série especial, cara. Eles fizeram, tinham só 10 mil. Lançou, acabou. Eu peguei logo de cara, né? Ó. Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Com a tela maior, mais memória. Na verdade, ela é igualzinha. Aí, igualzinha, né? Super parecida. Super parecida com a Ledger Nano X, só que ela tem, não tem Bluetooth. Então, basicamente, eu acho que a gente Mas pode já é comparar uma minha. com a outra, é que a Nano S Plus não tem Bluetooth. Mas o Bluetooth também é meio badaras, né? Porque o Bluetooth só serve para conectar no aplicativo da Ledger Live no celular. Não serve para você conectar no computador. Só no Ledger Live do celular. Então, assim, eu consegui pegar algumas. Consegui pegar algumas. Uma para produção e outras para sortear para a live. Então, a gente vai conseguir fazer um review dela assim que chegar. Né? Chega amanhã. De acordo com a DHL, chega amanhã. Então, estamos super no aguardo aqui. Super no aguardo. Então, é uma série limitada. Inclusive, ganha um NFT da Ledger. E o NFT, para não ter risco de outros caras pegarem o NFT, quando você abrir a Ledger, vão ter as instruções lá. Eles me mandaram um e-mail, depois eu compartilho a informação. Eles me mandaram um e-mail, mas o registro para você poder fazer, para pegar o NFT, tá dentro da caixinha da Ledger. Olha que legal. Então, quem receber a Ledger, vai lá e desbloqueia o NFT. Não tem essa, Ed, me manda o NFT da Ledger. Não, eu não tenho. Vai desbloquear assim que você pegar a sua Ledger. Você vai entrar lá e desbloqueia, né? Renato M41 mandou. Ed, por falar em Bluetooth da Ledger, existe algum risco envolvido maior do que uso cabeado? A informação que trafega no Bluetooth poderia ser interceptada e alterada de alguma forma? Não, porque ela é criptografada. Os caras utilizam um algoritmo de criptografia aí. Extra, então a informação que passa entre a Ledger e o aplicativo da Ledger é criptografado. Até por isso que eles dizem que não dá para utilizar em outras coisas, porque
o algoritmo, o app da Ledger que vai conseguir descriptografar a comunicação com a Ledger, com o dispositivo. Então eles dizem que não tem problema, não. Eu acredito que não, acredito que é suave, né? Uma que o Bluetooth já é difícil de interceptar, porque é por canal fechado, né? Mas a comunicação ainda é criptografada aí, por isso que só funciona com o app deles no celular. Então não dá nem para usar um computador. Na verdade, cara, eu tenho a Ledger Nano X aqui, eu nem uso Bluetooth. Eu não uso Bluetooth porque eu não tenho Ledger Live no celular. E o celular que eu tenho o Wallet, é um celular que não tem chip de internet, eu não uso para nada, esse celular só fica aqui. Então assim, pra mim é legal, tem mais memória, tal, né? Super bacana. Mas, cara, eu só uso ela cabeada, não dá, não tem como. Ah, eu acho que é USB-C também, é USB-C. A Ledger Nano S Plus já é USB-C. Tá morrendo? Tá na hora então, Bitburger. É a hora aí, ó. Estando com a sub em dia aí, tem chance de ganhar. Adorei! Adorei! Olha lá! Ó, SecBRL aí, ó. Ó, SecBRL já chegou chegando. Bloquits não tem valor monetário. Não tem mesmo. Mas eu posso taxar os Bloquits porque eu sou a SecBRL. Ponto final. Você vai discutir? Quem vai querer discutir com a Sec? Me diz, me diz, né? Olá, olá. Ah, meu Deus, é cada uma que me pousa aqui, né? Bom, então tá feito. Ah, deixa eu já abrir aqui, ó, o sorteio de Bitcoin de hoje, né? Tem sorteio? Tem sorteio, pô, toda live tem sorteio de Bitcoin. Satoshitos. Olha lá. Então já está aberto aí, final da live. Final da live. Tem o sorteio aí de Bitcoin. Satoshitos serão 2.207 Satoshis aí em comemoração ao episódio 207. Lembra lá que o único requisito é que esteja Quero presente meus no chat na hora satocoma do sorteio. convertidos em Shiba. Quero meus Satoshitos convertidos em Shiba. Kim, assim, peraí, peraí. Deixa eu falar com você bem de pertinho. Presta atenção, Kim, presta atenção. Querer, você pode querer o que você quiser. Conseguir é que são elas. Tá avisada, tá avisada, tá avisada. Eu não sei por que que ela quer isso, é doidona. Doidona, eu não sei o que que a Kim tá usando logo cedo. Meu Deus, meu Deus. Então, voltando aqui, ó. Satoshitos no chat, você se inscreve aí imediatamente aí pro sorteio de hoje. Pois é, Receba. né? Pois é. Ah, então tá aberto, já está aberto, final da live de hoje, teremos sorteios aí de Satoshis. Ah, bom, só lembrando, amanhã teremos o evento, amanhã não teremos live. Teremos o evento aqui que eu vou participar como moderador num painel aqui no NFT Tallinn. Será amanhã, né? O NFT Tallinn, cadê o meu painel aqui, ó? É 1 da tarde. On-chain gaming versus traditional gaming. Ah, então a Irina vai fazer uma apresentação, uma introdução do tópico. Ela vai falar aqui uns 15 minutinhos. E aí a gente vai para um painel, né? On-chain gaming versus traditional gaming, painel que eu vou moderar. E depois tem um outro painel que aí é com a galera, né? A gente vai para um outro palco e aí é com a galera para responder questões e tal, ficar lá disponível, tirar dúvidas. Nessa parte não é uma deep dive, é uma discussão mais aberta com o público. Então tem o painel e depois tem. Não teremos transmissão online, RJ. Não, assim, vamos lá. Eu vou levar a Astralia para lá, né? Eu vou levar a Astralia tudo. Agora, a internet de lá vai precisar colaborar para eu conseguir botar a live de pé, né? Vamos ver como que vai estar a internet de lá. Eu não tenho ideia. Eu perguntei pros organizadores, os caras falaram para mim, você sabe, né? É internet de evento.
E aí eu fico meio assim, né? Porque internet de evento, pô, cara, é badaras normalmente, né? Pra, pô, qualidade é zoada, assim. É, sempre tem internet, mas não significa que a internet é boa. Consigo recuperar as chaves de uma Nano S numa Nano S Plus? Consegue sim, Daniel Medeiros. Consegue. A chave da Ledger, ela é comum para todos os dispositivos da Ledger. Da Nano X, para Nano S, para Nano S Plus. É um protocolo em comum, né? É, na verdade, ela só muda um pouquinho em relação ao protocolo comum do Bitcoin, porque ela tem uma palavra que é como se fosse um dígito verificador, que a Ledger faz. Mas outros sistemas conseguem recuperar também, né? Eles já incorporaram, porque o código da Ledger lá, ele meio que é aberto nesse sentido. E é possível recuperar, inclusive. Ah, quebrou minha wallet. Eu preciso usar agora o valor. Dá para você pegar e recuperar a sua a seed da Ledger numa outra wallet, por exemplo. Da Trezor também. Agora, da Ledger não vai funcionar na Trezor. E da Trezor não vai funcionar na Ledger. Tá? Entre elas, não. É, entre essas diferentes marcas, não. Não vai funcionar. Tá? Se você perdeu sua Ledger e você recuperou a sua wallet numa wallet de software, é super recomendado que você não recupere de novo a wallet numa nova Ledger quando ela chegar. Aí, o ideal é que você habilite a Ledger como uma nova Ledger, uma nova seed do zero, assim que chegar a nova, né? E aí você transfere o Bitcoin de uma para outra. Tá? Transfere o Bitcoin de uma para outra. Então, assim, por quê? Por quê, Ed? Por quê? Porque nesse mundo da criptografia, a gente tem que ser meio paranoico mesmo. Então, se você pegou a sua seed e você recuperou essa seed em um software no seu O ideal é computador, que você compartilhe a seed não, comigo. de forma alguma, ó lastro, de forma alguma, não compartilha a seed nunca com ninguém. Mas se você pegou a sua seed e precisou restaurar ela num software, cara, você não sabe se sua máquina está sendo monitorada. Você não tem como garantir se a memória do seu computador não foi invadida, o HD, sei lá, você não sabe. Então, quando chegar a sua Ledger nova, não recu se você utilizou a sua seed num software, não põe a mesma seed na nova no novo hardware. Faz um novo e aí você transfere o Bitcoin da antiga para a nova. Aí você fica seguro, tá? Beleza? Combinado? Tá? Não pega. Isso se você pegou a seed da sua Ledger e colocou num software. Se você já tem um hardware e você vai recuperar num outro hardware, aí beleza, pega a sua seed lá. Na hora que você ligar a Ledger, ela vai te perguntar: você quer criar uma nova seed ou você quer recuperar? Aí você escolhe recuperar. E aí você coloca a seed que você tem guardadinha lá. Tá? É, entre Trezor e Ledger realmente não dá, não. Beleza? Então, amanhã, como tem o evento, assim, em princípio, eu acho que vai ser difícil, tá? É, os caras fizeram uma mini entrevista aqui, ó. Ficou legalzinha a entrevista. Deixa eu compartilhar com você. We're honored to have the CEO of Original Mai Blockchain and CTO of Quantrex Research, Edison, join us at NFT Tallinn. Edison, can you briefly introduce Edison, yourself sou eu, and what you're né? doing at Isso. those companies? Oh yeah, thank you very much for the invitation, first of all. And I started in Bitcoin field in 2011 and launched back in Brazil in 2015 the first startup handling authentication on blockchain over there. And then I am in the ecosystem for a long time. And in 2015, I launched the Blockchain Center over there and the first blockchain hackathon. And then I built a platform for Pokémons. And it was a kind of the first kind of NFTs because it was a decentralized exchange for exchanging Pokémons. Because I am a Pokémon player. I love games. I am the gaming Eu não field tenho nem for a long vergonha de time. falar isso, eu assumo, And we tá? could not exchange Eu our não tenho Pokémons. vergonha.
Then I built the platform, I built the Pokecoins, the Pokemons to be exchanged in that decentralized exchange. And it was one of the first kind of NFTs tá banido, I started working with. Tô lendo o chat, tá? Then last year, with Original Mai, we got a lot of awards around the world. Like in Dubai last year, we got the global champion as cybersecurity in the cybersecurity field. We were finalists in Horizon 2020. And last year, I was awarded with a lion, a bronze lion in Cannes Festival with an NFT project for fighting against censorship. So I'm doing a lot of things in this field. I love blockchain. I love NFTs. I love gaming. And be a moderator in this panel will be just amazing. Thank you. Thank you very much for the invitation. Yeah, you are a true OG when it comes to blockchain. And as a gaming fan, we are very happy to have you moderate the discussion on on-chain gaming versus traditional gaming. When it comes to this panel, what is the main thing that you're trying to take care of this? Opa. E aí, a das pessoas que vão participar aqui nesse painel, né, essas três pessoas, a Irina é da Polkadot. A Irina é representante da Polkadot. O Johannes é um estoniano, ele tem uma plataforma de APIs para criação e gerenciamento de NFTs. Então, a ideia é, se você quer montar uma plataforma, que, ou gaming, ou qualquer coisa, que vai usar NFT, e você não sabe nada, sobre programação, smart contract, Solidity, você não sabe nada disso, você pode utilizar a plataforma deles, e eles têm APIs para tudo. Ele vai criar todo tipo de NFT, vai criar todo tipo de coleções, vai criar todo... Cara, vai gerenciar os NFTs. Então, você só bate na API do cara e desenvolve seu projeto, sem precisar saber absolutamente nada sobre NFTs. Nada. Então, se você vai fazer um jogo... Ao invés de você ter que lançar um smart contract, bater num... Você usa tudo a API dos caras. Tem alta disponibilidade e tal. Um baita de um projeto. Tem mais de 3 mil clientes usando a plataforma deles já. Com essa história, né, do Johannes. Hoje de manhã eu estava falando com o Johannes. Tive um bate-papo com ele hoje mais cedo. E o Peter Westerbacka. Esse cara, ele é co-founder da Slush. Que é um dos maiores eventos de empreendedorismo que acontece aqui na região dos nórdicos, bálticos, nórdicos, aqui no norte, né? Aqui no norte. Aí tem o Web Summit, que acontece em Portugal todo ano, que aí, cara, é imbatível. O Web Summit é o maior de todos, aquilo é uma coisa simplesmente ignorante, né? Eu estive no Web Summit esse ano, é muito grande, muito grande. Mas a Slush, aqui no norte... É um evento, cara, monstruoso, monstruoso. E esse cara, ele é co-founder da Slush e ele é famoso na região, fora a parte de empreendedorismo, VC, essas coisas que, né? O cara é um community builder. E aí a gente vai, na pauta que eu montei para a nossa conversa, eu posso até compartilhar a pauta também, se vocês quiserem, depois. Eu nem tenho como acessar agora, nem tem o link aqui. Mas na pauta, então eu separei, né, um pouquinho sobre a Polkadot, o papel da Polkadot na coisa da interconectividade de chains, justamente quando a gente fala que o mundo dos jogos vai ser blockchain e, por que não, interconectados, para que você possa mover os seus ativos de um jogo para outro e utilizar isso e fazer isso de maneira transparente com a Polkadot parece fazer muito sentido, por isso que eu gosto tanto do projeto, né? E vai estar a Irina, que é representante da Polkadot. Então, vamos aproveitar que a guria vai estar aí, vamos bater papo com ela. O Johannes, que pode fornecer infraestrutura, tanto para gaming, galerias, qualquer software que você vai construir lidando com NFTs, para você não precisar se preocupar com nada. Usa as APIs do cara, né? Ele vai te ajudar nesse aspecto. E a parte que talvez seja a mais importante,
que é a construção da comunidade ao redor dos games, ao redor do seu projeto. Porque, cara, foi-se a época, eu vivo falando aqui, esse negócio de é influencer e seguidores, não é essa que é a pegada, principalmente com as marcas, né? As marcas, elas estão cada vez mais se envolvendo com a... e criando, construindo a sua comunidade ao redor do projeto. Então, isso é, cara, é importantíssimo, para o desenvolvimento e para o sucesso do projeto. Vê o que aconteceu com a Ubisoft, né? O mau desenvolvimento da comunidade deu aquele revés gigante que deu na Ubisoft na hora que eles tentaram lançar uma plataforma de NFTs para os games deles. Então... Ed, faz uma gravação pirata desse evento aí. Eu gostaria de Ouzeira. Eu vou tentar fazer uns IRL de lá, mas, assim, né, memória, dose, né? Mas vamos tentar. Né? Se tivesse um jogo NFT de Pokémon, eu comprava. Nak. O Logan Paul, tá ligado? Logan Paul. Ele acabou de comprar uma das... provavelmente mais raras cartas de Pokémon. É um Pikachu. Illustrator. É uma carta caríssima. Eu acho que ele pagou algumas centenas de milhares de dólares. Não, acho que ele gastou... Eu acho que ele pagou 5 milhões de dólares na carta do Pokémon. É um NFT, cara. O cara foi cinco meses negociar a carta desse Pokémon em Dubai. A carta, ela tá numa caixinha transparente com um diamante em volta, cara. Uma caixinha transparente dourada com um diamante cravejado. Onde tá a caixinha do Pokémon. Tem os cards. A galera que coleciona card é a mesma coisa que, né? E colecionar os NFTs, só que é no papel, né? Digimon maior que Pokémon, Joseira, eu já arranjei muita briga numa certa época aí por causa disso, cara. Angemon na cabeça, fala aí. Angemon na cabeça. Tem nem o que falar. Né? Coach do blockchain. Ai, meu Deus. Para com a história de Shiba. Edilson fighting the censorship. É isso aí, cara. Vamos lutar contra a censura e vamos levar pra Cannes isso. Consegui ser agraciado aí. Aliás, eu não fiz o projeto sozinho, né? Teve uma equipe monstruosa que trabalhou nesse projeto. E eu pude cuidar da parte de blockchain e ajudar aí no desenvolvimento da coisa. Porque era com NFTs. E, cara, deu super certo, né? Consegui trazer um leão de bronze aí pra história. Rodrigues Costa Neto mandou ali um comentário meio fora do contexto. Eu não falo inglês, estou estudando, mas sempre que escuto um brasileiro falando inglês, eu entendo um pouco mais que um estrangeiro. Creio que deva ser o sotaque. Ah, Rodrigues, eu falo devagar, assim, quando eu tô em painéis e tal. Quando tô com os amigos, aí dispara falar que minha nossa. Mas, assim, painel e tal, eu falo mais pausado mesmo, porque como eu tô, ainda mais que eu tô numa comunidade aqui não são... Todo mundo fala, muita gente fala inglês. Quase todo mundo fala inglês aqui, né, aqui em Tallinn. Não vou falar Estônia. Aqui em Tallinn. Quase todo mundo fala inglês. Mas eu já tive casos de eu subir no palco e estoniano virar pra mim e falar, cara, você fala muito rápido. Eu não consegui entender o que você tava falando porque você descambou a falar. Era um pitch competition num evento grande de empreendedorismo que tem aqui. Me convidaram e falaram, cara, vai lá e fala. Eu tinha que fazer uma apresentação de 3 minutos da Original My, aí pitch competition, né? Tem que falar de prêmio, tem que falar de um monte de coisa. Fora o produto, fora time e tudo. E os caras, cara, você fala muito rápido, o que aconteceu aí? Né? Mas foi a única exceção. Como não são nativos aqui, não são falantes nativos, ninguém aqui é falante nativo, eu já falo enrolado, né? Porque eu sou caipira, já falo enrolado. Então, eu falo pausado mesmo para que não falantes, não nativos, consigam pegar. É essa a ideia, né? Ainda é muito diverso. Aqui é muito louco porque, por exemplo, tem muito indiano. Tallinn aqui tem muita gente de fora, né? Muita gente de fora, principalmente na comunidade de startup, tem de tudo que é canto.
Então, de vez em quando brota um americano, de vez em quando é norte-americano, de vez em quando brota um canadense, que também é norte-americano, né? Mas, cara, tem muito indiano, tem muito chinês, coreano, japonês, um ou outro brasileiro gato pingado aqui, mas a comunidade brasileira tá crescendo. Então tem, cara, tem muitas comunidades. Ah, um cara que trampava do lado da minha mesa, marroquino, com o vizinho, com o sócio dele australiano. Então, assim, cara, é muito, muito misturado. E aí, cara, para você se fazer entender, todo mundo tem que fazer concessões e falar mais lento, né? Aí você pega o jeito e vai, aí fica, né? E o meu inglês, cara, eu nunca fiz aula, então meu inglês é enrolado mesmo. Já é natural, né? Eu tenho dificuldade, não sou nativo e nunca fiz aula. Quer dizer, já comentei aqui, eu fiz aula, 2 meses de aula com um amigo, uma vez por semana. Um amigo que dá aula de inglês no Brasil, né? E fiz aula com ele, porque eu ia fazer uma viagem e tal, eu precisava dar uma recalchutada. Mas o meu inglês foi... eu aprendi inglês. Quando eu estava na faculdade ainda, uma empresa multinacional entrou em contato com a faculdade procurando por um estagiário. E a faculdade, por acaso, me indicou. E eu estudava inglês na época, porque o IRC, lá dos primórdios da internet, estamos falando de anos 90, tá? Tô falando aqui é 90 e pouquinho. Os principais canais de IRC, eles eram todos lá, cara. Nossa, é tudo americano, né? Tudo americano. E eu colocava o dicionário Michaelis. Colocava o Michaelis no colo. É de escraviário. Eu colocava o Michaelis no colo. E aí eu ficava escrevendo no chat. E o que o pessoal escrevia de volta, eu procurava no dicionário. Papel, né? Procurava no dicionário pra tentar responder e tal. E assim, cara, eu fui aprendendo a me comunicar, ler e escrever em inglês. E aí eu comecei a só estudar literatura em inglês e tal, e foi. Agora, falar pra mim sempre foi um problema. Porque dá uns nós na cabeça, né? Dá muito nó na cabeça. E eu fui desbloquear mesmo o meu inglês depois que eu mudei aqui pra Tallinn. Eu fui forçado, né? Tava sozinho, fora da comunidade brasileira, que eu acabo num, né? Eu sou sociofóbico, eu não saio, só fico trabalhando, né? Então, estava sempre no escritório, vivia dentro do escritório. Então, fui forçado a destravar a língua, né? Mais falar. Cara, você vai ver que idioma de origem latina você vai pegar mais rápido também. Pega, verdade, Lucas. É verdade, Nak. É para falar algumas palavras. O inglês de brasileiro é mais limpo porque marcamos mais as sílabas. Natural, entendo melhor. É verdade isso, viu, Kim? Eu acho que a gente marca mais as sílabas. Mas também tem uns vícios nervosos, assim. De palavra mesmo. Uma vez eu mandei um... A gente tem a palavra confortável. E eu mandei numa palestra que eu dei, um comfortable. E ninguém entendeu. É comfortable, né? E ninguém entendeu. Cara, por causa disso, por causa do sotaque, assim, tem palavra que vai batido, né? Mas o que aconteceu? Quando, assim, eu acho que a gente tem, isso é coisa do brasileiro, isso é muito coisa do brasileiro. O brasileiro é muito preocupado em falar o inglês perfeito como se fosse nativo norte-americano. E, cara, aqui, quando eu venho pra uma comunidade meio que internacional aqui em Tallinn, eu descubro que a galera dá as favas. Cada um fala o inglês do seu jeito. E dane-se. Então você fica com aquela coisa na cabeça de eu falo o inglês do norte-americano. Mano, é que se lasque. Que se lasque. Os caras falam que você não tem obrigação nenhuma de saber inglês, não. Né? Fala e vai, cara. Né? E ainda eu, né, sangue italiano, falo muito com as mãos, o que não sai falado, o pessoal entende aí com a mímica. Mas, cara, é incrível mesmo, tá? Ó, a primeira, quando eu cheguei aqui, eu cheguei em dezembro, final de dezembro de 2018, eu acho que era dia 18 de dezembro, alguma coisa assim, finalzinho. E Natal já logo na sequência, né? Ano novo e tal.
No Natal ou no Ano Novo, eu não lembro se foi Natal ou Ano Novo, a gente já saiu junto e foi Ano Novo, foi comemorar o Ano Novo com os órfãos de Tallinn. Era o grupo de empreendedores, sem ninguém aqui, né? Só trabalhando lá no escritório. Falou: ah, cara, vamos fazer alguma coisa? Vamos fazer a nossa passagem de Natal. Olha, tinha marroquino, tinha um cara da Macedônia, tinha um canadense, chinês, tinha um japonês, dois indianos, eu e uma mina ucraniana. Mas a ucraniana falava inglês. Aqui o pessoal fala, né, normal. Cara, que coisa bizarra. Que coisa... Aí eu aprendi que, meu, tipo, dane-se. Dane-se. Fala. O que sair, saiu. E zero problema. Zero problema. Né? Falar que Digimon é melhor que Pokémon é igual falar que Naruto é melhor que Dragon Ball. Puta treta, Kiko. Que treta. Deixa eu passar o... Eu tô passando o chat aqui. Temas de Digimon e Pokémon. Eu só não posso colocar porque taxa, né? Porque taxa. Beat Competition. Batalha de freestyle. Só no Rap Battle. Pois é, Dr. Balotin. Essa... Tallinn cantando. Sabe que Tallinn conseguiu a segunda independência no fim da guerra cantando? Real, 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 real. Os caras comemoram isso aqui. Comemoram. Tinha paquistanês? KKK. Cara, não tinha... Nesse encontro não tinha paquistanês, mas eu tenho amigos paquistaneses aqui. Não esse paquistanês em específico que vocês falam, né? Mas é o outro. Inclusive, eu tiro uma onda com ela, uma menina. Ela é indiana. Mas é igual chegar, sei lá, quer zoar o indiano? Você quer zoar? Quer ver o indiano ficar pá? Chama o indiano de paquistanês, cara. Mas não foi nem eu que comecei o bullying com ela. Foi o namorado dela, que é um cara da Costa Rica, né? É um camarada da Costa Rica. Mano, você quer ver o indiano ficar pá? É zoar e chamar de paquistanês. Então, quando ela começava a treta histórica, né, cara? Pior que a treta, é treta de guerra. É guerra. É treta. E aí, ele começava, tipo, ela começava a encher o saco dele. E ele falava: ah, vai me encher o saco, volta lá pra tua terra, lá do Paquistão. Ah, lembrei por quê. Porque ela também é zoeira pra caramba, ficava zoando, dizendo que o Costa Rica, que a América Central não existe. Essa que foi a treta. Eu tava lá no dia. Ela e os amigos estonianos, eu já contei aqui uma vez, ela e os amigos estonianos começaram a fazer bullying com esse camarada da Costa Rica, porque perguntaram: ah, de onde é? Ah, da América Central. Não, que América Central? Você tem a América do Norte e a América do Sul. Não tem a América Central. Aí ele: não, cara, América Central e tal. Quando eu cheguei, ele virou pra mim: Edilson, Costa Rica fica onde? Eu falei: ah, na América Central. Aí ele começou: tá vendo? Todo mundo sabe que América Central existe. Aí a pessoa: não, América Central não existe, cara. E começou mó zona. E ela tava enchendo o saco dele. Ele falou: ah, volta pro Paquistão. Mano do céu, cara. Aí virou mó zona. Virou mó zona. É que ela tava zoando também, né? Ela é mó tiradora de sarro. Né? Aí, mano, foi muito engraçado. Agora, foi aí que eu aprendi, assim, né? Nunca tinha zoado alguém de... Mas é com ela, assim, porque é amigo, né? Amigo. É brincadeira que a gente faz entre amigos, assim, né? Porque, putz, fora do grupo de amigos, assim, pode ser extremamente ofensivo. Né? Pois é. Olha lá, o Cadu mandou: olha, sotaque pode gerar confusão de interpretação, mas não é errado. Não é, cara. Não é errado. Não tem nada de ruim, não. O mentor... Okay, a Mizinha falou: um mentor inglês da época do Google falou uma vez pra mim que pra ser fluente é fazer a comunicação acontecer. Na época, meu inglês era muito básico, mas a gente se entendeu. Então, é isso, cara. É isso. Se entendeu, tá valendo.
Né? É. E depois que falou, tomou coragem pra sair falando. Pois é. Ah, é. Não brinque com quem você não tem intimidade. É, essa brincadeira pode dar uma treta feia, cara. É, então é assim. Tem... Mas fica pá. Fica pá. É que nem chegar no... Lá pra galera lá em Goiânia e do Goiás ou do Mato Grosso. Do Mato Grosso. E chamar a galera de bugre. Mano. Sai de baixo. Sai de baixo. Sai de baixo. Né? É a mesma pegada. Mandar uma dessa, cara, você pode sair tô uma facada ainda. Ninguém brinca com a SEC. Olha o Kiko, eu não consigo nem olhar na cara de que eu não tenho intimidade. Tamo junto, Kiko. É mais ou menos nessa pegada. Na que tinha pedido o link, Slapeles, depois procura aí a história dos bugres lá no centro-oeste brasileiro. Época dos bandeirantes lá, o que os caras fizeram naquela região. É a mesma pegada. É a pegada que o Brasil é muito grande, né? Então, as tretas aqui poderiam ser tretas entre países diferentes, né? Pelas distâncias. É, como eu disse uma vez aqui, a treta que tá acontecendo aqui na Ucrânia é como São Paulo-Campo Grande. Olha lá, o Cadu deu aula de inglês, cara. O pior problema da galera é esse não aceitar as imperfeições de pronúncia e fica se travando e não fala. Pois é, cara. Pois é. Aí eu não tô... Assim, é... Esse fazer a comunicação acontecer é o que mais faz sentido. Pois é. Ó, eu tinha meu inglês... Óbvio que eu falei, eu destravei o inglês aqui, né? Mas eu trabalhei naquela multinacional durante muitos anos, até bilhetinho de mesa pra mesa era passado em inglês. Tudo comando, né? Todas as coisas que os caras pediam pra gente fazer é tudo em inglês. Eram 13 sócios de 13 países diferentes. Era uma empresa de recrutamento de executivos pra alto escalão. Contratava gente pra Amazon, pra Disney, né? Essas empresas, Headhunters. E eu dei suporte pros caras lá durante 13 anos, se eu pouco me engano. Foram 13 anos. Antes de eu passar pra um amigo. E, cara... Lá eu, obviamente, né, aprimorei meu inglês trabalhando lá com eles, mas me forçar a dar palestra em inglês, eu vou te falar que foi uma coisa, assim, divisor de águas na minha vida. Divisor de águas. Porque em 2016, eu fui para Buenos Aires para dar uma palestra sobre essa plataforma, que inclusive eu comentei aqui, do mercado Pokémon, para trocar Pokémons, que eu fiz lá no Blockchain Center pro nosso Hackathon. Eu converti ela para o RSK e foi o primeiro projeto de... Os primeiros smart contracts rodando em RSK fui eu que fiz. E aí eles me levaram lá para a LabitConf para apresentar a plataforma, dar uma palestra, tal, apresentar a plataforma e mostrar como que funcionava. Então eu mostrei lá e depois a outra vez que eu viajei para dar uma palestra, antes de ter vindo aqui para a Estônia... Ah, foi para os Estados Unidos para fazer o lançamento em 2017 do app. Teve uma palestrinha, o lançamento, stand com apresentação, tudo lá. E Coreia do Sul, 2019, 2018. 2018. Coreia do Sul, 2018. Eu fui palestrar no Ethereum Classic Summit para falar sobre identidade digital. Lá no Ethereum Classic Summit, também em inglês, cara. Eu tava suando frio pra dar a palestra, mas você se força, né? Os Lapeles, eu acredito no poder do álcool. Quando você bebe, chega no nível alegre, você é capaz de falar todas as línguas do mundo e se comunicar com qualquer pessoa. É incrível. Concordo. Eu não uso mais álcool, né? Mas eu tive que incorporar isso. É que eu já usei tanto álcool na minha vida que eu não preciso mais, né? Já tá corrente no sangue, né? O Renato 41 zoando. Ó, tá zoando. Tá zoando, tá zoando, tá banido. Né? Tá tirando de velho. Falando em SEC, ontem eu comprei umas cripto e fui movimentar pra carteira. Apareceu um aviso dizendo que eu não podia movimentar as coins por 7 dias. Fora aquela palhaçada de você ter que registrar a carteira, destinatário, endereço. RIP Japão. Ai, Coinbase, né? Goribits. Coinbase. A Coinbase tá fazendo isso. Ela tá bloqueando. Você não consegue mexer por 7 dias. Aconteceu isso com a gente. Foi com a gente, foi com a Coinbase. A cripto ficou travada na Coinbase durante 7 dias. E agora no Japão,
É Japão e mais alguns países. É, tá com aquela palhaçada de você ter que fazer, colocar os dados da pessoa de destino, registrar a carteira. Uma palhaçada. Coinbase, cara. GMO? Ah, então, putz, então F Japão, cara. F Japão estão todas, então, né? Ferrou pra nós tudo, cara. Ferrou pra nós tudo. Nossa, se tá com problema com criptomoeda, imagina com a Shiba, que nem criptomoeda é, que é só scam coin. Imagina. Os caras vão falar: não, cara, eu vou te salvar. Eu não vou deixar. Até pode ser positivo, né? De repente a regulação extrema aí é positiva. De repente a pessoa não consegue mais comprar e transacionar a Shiba. De repente, pode ter um lado positivo. Né? Gratuita, Shiba não te fez nada. Fez sim, fez sim, fez sim, fez sim. Né? Fez sim. Nosso Bitcoin é o que o diga. Vamos lá pra pauta de... lá passar rapidão pela pauta, que daqui a pouco tem reunião. Vamos falar de SEC real. Não a nossa SEC moral daí do chat. Vamos falar da SEC real. Vamos falar de... painel de clima. Vamos falar de relatórios. Vamos falar de euro digital. Vamos falar de leis novas em Singapura. Projeto, pesquisa aí da PwC. Falando sobre um índice de CBDCs e stablecoins. Tem umas coisas meio badaras aqui que os caras colocaram. Vamos falar de Ledger, hack da Ledger. Tem mais informações sobre o hack da Ledger aí, que não foi na Ledger, no dispositivo, né? Mas foi na base de dados de usuários. Aparentemente apareceu agora, não tinha essa informação antes. O que que aconteceu? Temos mais informações sobre o vazamento de dados aí do mailing da Ledger. Vamos falar sobre preocupações do Vitalik. Vamos falar sobre Bitcoin. Vamos falar sobre mineração, novidades no universo da mineração de Bitcoin. Vamos falar sobre Ripple e o amor da Ripple pelo Bitcoin. Vamos falar de Satoshi Nakamoto e seu aniversário hoje. Pois é, vamos falar aí da moeda Waves. Vamos falar da Ledger de novo. E metaversos, Ledger e metaversos, e vamos falar de Doge. Doge, né? Não Shiba, Doge, né? A real, a memecoin, a memecoin, não a cópia de memecoin. A memecoin. Né? Esse mesmo, Tuco. Esse mesmo. Ripple é minha moeda. Eu conto piadas ruins e sempre fico depois Ripple. Eu vou dar uma trela. Ela foi média. Foi uma nota aí de 0 a 10, eu acho que vou um 7 nessa aí. Porque tem que parar pra pensar. Né? Tem que parar pra pensar. Aí 7. 7. Eu achei 7. Já foi melhor. Porra, Malotinho. Pô, mano. Comprovou a primeira parte. Porra, cara. Porra, Valutinho. Já foi melhor, cara. Você já foi melhor. Vamos lá, então, pro SecBR. SecBRL. O primo dele é E o o Gary Ripple? Gensler. Eu Ripple. Nossa, mano. Você ficou treinando o bot? Como que vocês fazem pra ficar mandando essas no bot? Fica treinando fora da live? O que vocês... Tem um bot trainer? Que coisa é essa? Ah, Sec, pode taxar o balotim, Sec. Pode taxar. Pode taxar. Taxa o balotim tudo. Link na tela. Gary Gensler. Quer que a SEC e o CFTC trabalhem juntos. Trabalhem juntos. Para regular as exchanges. Por quê? Por quê? A treta toda é que os caras falam: mas no mercado americano os caras querem se registrar, mas não sabem onde. É óbvio que não sabem onde, né? E agora, depois de tanto tempo, depois de tanta treta entre SEC e CFTC tentando ganhar a dianteira e controlar o mercado cripto nos Estados Unidos,
Gary Gensler parece que abriu mão de um espaço e mandou essa. Falou, cara, vamos nos juntar, fazer uma regulação só, em comum, para que as pessoas, as empresas aí possam fazer os registros dos tokens e tal, né? Só que, mano, o CEO, eu não sei se é puxa, o nível da puxação de saco. É um, cara, o nível é, olha só. O CEO da FTX norte-americana, da FTX US, o senhor, cadê o nome dele? Alguma coisa Harrison. Brett Harrison. O senhor Brett Harrison, da CEO da FTX americana, mandou essa. Juro pra vocês. Eu li, desacreditei. E o cara mandou isso aqui. Vamos chamar o Ricardo. Acho que muitos produtos de token por aí se registrariam alegremente na SEC ou na CFTC ou em ambas ou nenhuma delas se soubessem que isso os levaria às exchanges de maneira licenciada e regulamentada, disse a Rizon. O problema é que não há um caminho claro agora. Mano, o cara, ele teve o dom de falar assim, eu acho que muitos produtos de tokens por aí iam alegremente se registrar na SEC ou no CFTC, ou em ambos, ou em nenhum, se eles soubessem o que poderiam fazer para ter eles nas exchanges, de uma maneira licenciada, regulada. É sério que o cara mandou essa? Não, eu tenho que muitos tokens por aí iam ficar felizes de se registrar com a SEC ou com o CFTC, ou com ambos. Esse cara tá cheirando cola, mano. Porra. O cara fala em nome de uma comunidade inteira dizendo que... Não, ficaria... Cara, é um nível... Isso é um nível de puxação de saco. Run. Sem precedentes. Faz um nível de sentido. Kim, em sã consciência. Talvez a Kim, né? A gente não sabe o que a Kim vem tomando logo cedo no café da manhã. Misturando aí no café, mas quem em sã consciência fala assim, olha, hoje eu acordei feliz, SEC ou CFTC, eu quero fazer um registro com vocês, eu quero fazer uma licença, quero tirar uma licença, registrar meu trampo com vocês. É, mano, é, o cara é cracudo, cara, o cara vive nas drogas, não é possível. Não é possível. O cara vive nas drogas. Onde o alerta estava alto, né? Eu dei uma baixada aqui. Eu aumentei por causa do vídeo anterior que estava com som baixo. Esqueci de baixar o Elber. E aí deve ter dado uma explodida. E agora que você falou, eu já dei um jeitinho aqui. Já dei uma baixada. E meu amigo, isso aqui é drugs puro. Isso aqui, certeza que é drugs puro. Tá aí o link na tela. Ó, tô pondo também no chat o link dessa notícia aí. Sei lá, né, meu? E... O painel intergovernamental sobre mudanças climáticas veio falar aí sobre as emissões de CO2 das criptomoedas. Pá, a gente já viu essa história, né? Quantas vezes a gente já não viu essa história? Mas... Parece que o jogo tá mudando. Um relatório que eles lançaram recentemente diz que no IPCC, tá? Eu vou pôr o link do relatório aqui. Não vou conseguir puxar agora, mas tá aí o link do relatório do IPCC. Os caras disseram que as cripto... No relatório do IPCC... Vou reforçar, no relatório do IPCC, os caras puxaram o fio de que as criptomoedas podem ter um papel fundamental na redução das emissões de CO2 no futuro.
olha isso. A gente gritar bastante na internet e falar sobre o assunto tal, e um monte de gente propagar as informações corretas, né, sobre o negócio, cara, aparentemente algo começou a se mover. Eu acho que isso, ó, é que o documento é gigantesco, né, ó. O documento tem só 2.913 páginas. Só, tá? Só 2.913 páginas. Então, assim, né, nem vai carregar tudo. Só. Mas, parece que, embora os caras falaram assim, ó, não é claro a quantidade de energia que o Bitcoin consome, não é claro, mas tem um grande potencial aí, né, de ser uma, além, em alguns momentos, uma fonte de emissão de CO2, mas também de redução. Interessante, né? Até os meros mortais seminários de ler o relatório já está desatualizado. Pois é. Então, assim, vamos aguardar, porque pode ser que a partir do momento que esses caras comecem a considerar o papel das criptomoedas, do Bitcoin, inclusive na redução, pode ser, na redução da emissão de CO2, pode ser, né? Pode ser que isso comece a se movimentar na direção dos governos e algo acontecer no futuro. É a primeira vez que isso é falado. É a primeira vez que isso é comentado numa discussão sobre mudança climática. E aí, né? E aí? Vamos reforçar, continuar reforçando. Foi falado lá no evento dos caras, né? Ah, bom, euro digital. A gente viu ontem, né, sobre a CBDC do euro digital e sobre os riscos à privacidade. Aparentemente, houve uma resposta aí da Europa e eles dizem que sim, eles vão resguardar a privacidade, mas a moeda não será anônima. Então, bom, a gente tem que continuar acompanhando, né? Porque é um fala-desfala desgraçado, né? Ele fala que tem um lance de uma balança de risco, né? Mais privacidade, maior risco e tal. E que ele completa, quem vai falar que uma moeda, um euro digital completamente anônimo não é desejável. Mas eles vão, olha só o que ele fala aqui, ó. Ele falou que tem, ele concordou que tem que ter um novo formato para acomodar as preocupações sobre privacidade no euro digital. Mas que ao mesmo tempo tem que haver regras para counterar o uso aí do euro digital para usos ilegais. Né? Não é desejável para quem? Se eles não falam, não falam, né, Tuco? Não é desejável para eles, né? Eles sabem. É que os caras, eu acho que eles vão enfrentar um posicionamento de ativistas, da indústria, tudo. Mas eles vão empurrar a goela abaixo, no final das contas, né? Não aguentei o Zad, desculpe, Petraine. Não aguentou o Zad. Ah, valeu pelos subs, Lapeles. Obrigado pelo sub aí. Valeu pela força, né? A Bu também, obrigado pelo sub, valeu pelo Prime. Tamo junto. Mesma desculpa do uso ilícito. Pois é, os caras ficam nessa história, mesmo a própria Team Analysis no relatório demonstrando que o uso de criptomoedas para fins ilícitos representam menos de 0,5% de todas as transações de criptomoedas. Para eles, essa que é o principal ponto. Esse é o principal ponto, né? Como se fosse ter crime zero. Como se não houvesse crime suficiente sem ser pelo meio digital. Pra mim é palhaçada isso, né? É palhaçada. Se isso for pra frente, é o fim do indivíduo. É o fim da privacidade. É, cara, vai ser feia a coisa.
vai ser feia a coisa. Aqui na Europa, eu já comentei como o governo europeu gosta de controlar a população. De ter controle sobre a população. Mas não é só eles, né? O americano, o chinês, o Brasil tá tentando, né? O Brasil tá tentando, não conseguiu ainda, mas veio tentando. A gente tem que avançar nas discussões sobre a CBDC no Brasil. A discussão sobre a CBDC no Brasil é essencial. Ela tem que se ampliar. Essa discussão, a preocupação com a privacidade e tal, até agora, só tem tipo alguns gatos pingados falando, como eu, falando aleatoriamente aí nas interwebs, né? Mas lá dentro do governo, cara, pode ter certeza que os caras vão fazer a parada e vão lançar. Vão fazer e vão lançar. E RIP CBDC, a oportunidade que tinha, que o país teve, de criar inclusão financeira para todos os desbancarizados do país, vai por água abaixo. A CBDC, ela vai ser só uma maneira do governo imprimir dinheiro mais barato e invadir a privacidade da população. Né? A minha impressão é que, assim como hoje temos paraísos fiscais, no futuro teremos paraísos de privacidade. Como já temos a Suíça, Balotin. Como já temos na Suíça. A Suíça tem leis que permitem anonimidade por lá. Por isso que a Proton Mail tá lá. A Proton tá lá. O Proton Mail, o Proton VPN e tal. Por isso que esse tipo de produto consegue ser desenvolvido na Suíça. Pena que é caro, né? Ah, SecBRL, vai facilitar meu trabalho a CBDC. Olha lá, né? Para governo, CBDC é stonks, né? Pois é. Será que Monero e Zcash não eliminam a necessidade de paraísos fiscais? Então, você precisa de paraíso fiscal para a empresa, né, Isla Pelle? Se você quer ter um business, você quer fornecer serviços para a população em geral, não só a galera que vive dentro do mundinho cripto, e não é um universo muito grande, vamos combinar, que é um universo bem limitado. Tem alguns casos, obviamente, a galera faz muito dinheiro, mas está muito mais relacionado a scam e coisas aí do Ethereum, que é dinheiro de graça, né? Fácil lá de fazer. Mas mesmo se você pensar no universo do Bitcoin, a maior parte dos projetos de Bitcoin, eles dependem de investimento para o desenvolvimento e é tudo doação. Tudo doação, né? O Bruno, dev brasileiro, que acabou de receber um grant da Brink. A gente já falou da Brink aqui. A Brink tem um papel fundamental para investir no desenvolvimento do Bitcoin. Então, todo desenvolvedor que mexe em qualquer coisa relacionada ao Bitcoin, tá? E o Bruno, depois que ele fez a parte dos testes, ele começou a ir mais a fundo no código do Bitcoin em si, foi registrado como Core Dev, cara. Temos um Brazuca, Core Dev, que tá, para poder trabalhar desenvolvendo no Bitcoin, dando suporte, ele recebeu um grant da Brink, dos Estados Unidos, para poder se dedicar. E depende disso. Ficou rico? Não vai ficar rico, cara. Ele vai receber uma grana aí de ajuda de custo pro mês, cara. Mas não fica rico. Não é assim, né? E é diferente do que acontece nas ondas aí, que é, né? A gente sabe. E tem o Twitter do Bruno? Tem, ó. Tenta aí. Compartilho vai ser pra... Eita. Vai. Mano, peraí. Tava aqui, cara. Até parabenizei ele lá, tal, e... Perdi, cara. Achei, tá aqui, ó. Ó, Bruno Garcia. Até mudou o Twitter lá, ó. Bitcoin Core Dev.
tá? Conseguiu aí um grant da Brink para poder dar uma força lá no Bitcoin, né? Aí, ó, tá pondo na tela. Bruno Garcia, BRRR, é Bruno com 3 R's, G. Bruno G com 3 R's, né? Tem canal no Discord sobre renda passiva? Não, tem não, Bitburger. Ô, RJ, obrigado pelos 7 meses, tamo junto, viu? Valeu aí pelos 7 meses, cara. Brigadão pra valer mesmo. Então, tem que continuar desenvolvendo. Eu acho que, embora a gente possa utilizar essas moedas, a incorporação de empresa, caso você precise fornecer projetos para a população em geral, se for só para a comunidade cripto, talvez não precise nem ser em Monero ou Zcash. Pode ser que o próprio Bitcoin, passando por uma wallet que tenha um suporte a CoinJoin, já seja suficiente. Já seja suficiente, tá? Essa semana eu escrevi um relatório para a Convex, da semana passada para essa semana, sobre a Dash, né? Que também tem CoinJoin. E, cara, bem sinceramente, para ter moedas que utilizam algum método de CoinJoin, de Ring Signatures, que misturam as pessoas, por que não ficar com o Bitcoin, né? Por que não ficar com o Bitcoin? Não utilizar o Bitcoin com um método de privacidade no Bitcoin, como a gente viu na live na semana passada. Mas é assim, o mercado é pequeno. O mercado é pequeno. Não é um mercado grande. Então, você vai desenvolver alguma coisa, se não for muito... utilizando coisas de blockchains mais hypados e tal, pegar grana com VC... assim, o mercado é pequeno. Se você desenvolver alguma coisa para funcionar só dentro do mercado cripto, é um mercado relativamente pequeno. Ainda, né? Mas se você tiver a possibilidade de desenvolver alguma coisa para esperar que ela vá pegar, tracionar ainda daqui 5, 10 anos e continuar no mercado, tem chance de prosperar, né? E Singapura? Singapura tá metendo uma lei nova. O Tuco mandou, né? Depois da Lightning, a Dash perdeu qualquer valor que tinha pra mim. Eu acho que ficou comprometida mesmo a Dash depois da Lightning. Porque o que a Dash oferecia lá no final das contas é um CoinJoin, mais um método de transferência com zero confirmações, né? E a Lightning meio que resolve isso, né? A Lightning meio que resolve. E aí, cara, não tem mais assim, né? Eu acho que a galera ainda fica muito apoiada por causa dos masternodes, que você ganha uma renda passiva rodando o masternode. Aí eu acho que pode fazer sentido, né? Os masternodes é essa rede extra ao Proof of Work que ajuda a compor esses produtos, essas soluções de privacidade, de governança on-chain e de velocidade nas transações. Mas, sem sombra de dúvidas, o Bitcoin sozinho com a Lightning Network consegue superar isso. Utilizando o CoinJoin, utilizando uma wallet tipo a Samurai, o Wasabi, utilizando Lightning Network, cara, assim, faz e é o Bitcoin, né? Faz e é o Bitcoin. Não tem tornado cash para Bitcoin? Então, Bitburger, tem uma série, eu não sei se estava aqui na live na semana passada, eu fiz uma live muito focada em privacidade com Bitcoin. Muito, muito focada. E fui do passo a passo. E como fazer para você tornar o seu Bitcoin, trazer uma camada de privacidade para o seu Bitcoin. Tipo tornado cash. E aí eu separei os cortes e pus lá no YouTube o corte disso aí. E tá com... Eu criei uma playlist. Privacidade no Bitcoin. É uma playlist, tem 4 partes. Live 203. Obrigado, Welber. Ela tá dividida em 4 pedaços, são 4 cortes. E aí eu cubro desde privacy coins, falo de Monero, falo de outras moedas,
Aí eu vou para a parte de explicar o que, que é o CoinJoin, como que funciona o CoinJoin, de ponta a ponta. Depois, no final de tudo, eu passo por um review da Samurai Wallet. Passo por um review da Samurai Wallet e como utilizar a Samurai. Ah, então, aí eu passo o review da Samurai Wallet e no final a gente faz o rastreio de um hacker da DDAO que aconteceu em 2016, que utilizou uma versão bugada da Wasabi até 2019 para movimentar os fundos. E aí a gente fez todo o circuito por dentro do Mixer, por causa do bug que tinha o Wasabi na época. Eles corrigiram, mas na época tinha o bug. Até a gente encontrar que o cara mandou os fundos pra Poloniex. O hacker levou os fundos pra Poloniex. Então, essa ficou bem completa, essa live da 203. Falando sobre privacidade, sobre o Bitcoin. Tem um, cara, é uma viagem sobre o caminho da privacidade aí do Bitcoin. Até chegar a olhar como que os mixers funcionam. Já tá lá, tem a playlist. Olha a playlist. Ela tá cortadinha. E aí fica mais fácil entender pedaço por pedaço lá. Tá? Então, Singapura. Singapura baixou uma lei nova lá. Que... Ô, SecBR. SecBR, você podia fazer isso no Brasil também, né? Olha a lei. Você só precisa aderir às leis aí, anti-lavagem de dinheiro, anti-terrorismo, não sei o quê, né? Só precisa aderir se a sua exchange tiver clientes do exterior. Então, se a sua exchange trabalhar com clientes no exterior, você precisa aderir a todas essas leis de antilavagem de dinheiro, KYC, AML, toda essa história. Se a sua exchange for local e só atender o povo de Singapura, você não precisa aderir. Putz, Bitburger, obrigado. O Elber é bibliotecário, não é? Pois é. Então, olha lá, novas leis em Singapura. E esse relatório da PwC que eu tinha falado, né? Sobre stablecoins e CBDC. Então, os caras vêm aqui e fazem um estudo completo sobre CBDCs. Dizem que 80% dos países, dos bancos centrais, estão considerando lançar CBDC. Ou já fizeram alguma coisa. 80%. Então, assim, vai ser uma realidade, né? CBDC vai ser uma realidade. Ponto final, né? Aí falam aqui do papel das stablecoins, como que elas funcionam, né? As que são baseadas em fiat, cripto, as algorítmicas, securities e outros tipos de assets. Fala sobre regulações e tudo. Quais os papéis das CBDCs e tal. Mas tem uma aqui, eu estava rodando o relatório. Aqui embaixo ele fala sobre as CBDCs em si. Então ele monta esse gráfico. Nesse gráfico aqui. E aí ele mostra, né, que a maior aqui de todas é a Tether. Cadê? A maior aqui, essa parte aqui é Tether. Depois, essa faixa aqui é da USD Coin. Essa faixa aqui é da Binance. Essa aqui é DAI. E essa aqui é Terra. Terra já é maior que DAI. Terra tá entre DAI e Binance. Bastante, né? E aí... O que eles fazem aqui, ó? Aí eles vão lá, ranqueiam e trazem dados sobre essas stablecoins, quantas exchanges está listada, quando que ela foi criada, tal, natureza das reservas. Interessante esse relatório.
bem interessante, né? Ó, a entidade legal onde que tá, ó, tá lá nas Ilhas Virgens Britânicas, tal. Então, primeiro lugar, Tether. Segundo lugar, o USD Coin, o USDC da Circle. Tá nos Estados Unidos. Terceiro lugar, Binance. Terceiro lugar, Binance. Em parceria com a Paxos, né? Tá nas Ilhas Cayman. Quarto lugar, Terra. Na Coreia do Sul. Cara. Os caras pegam e mandam aqui. Olha só. Eu não sei o que os caras estão fazendo. Não sei o que os caras estão fazendo. Natureza das reservas da... da Terra USD. Vou tirar aqui esse que é hoje de cima. Nenhuma encontrada. Será que pesquisar? A gente tá falando da quarta maior stablecoin do mercado. Como assim? Não faz sentido. A gente sabe que a Terra, ela é lastreada pela própria Luna. Não, ela tem King, ela tem lastreio na Luna. Tem lastreio na Luna. E está sendo lastreada em Bitcoin, embora não esteja mostrando, né? Mas o cara tá falando lá que já fez a compra aí de 3 bi de Bitcoin, que vai chegar a 10 bi de Bitcoin. Mas não veio pro relatório dos caras? Não é estranho? Eu achei esquisito. Não tem dado nenhum. Ó, na quinta posição, a DAI. A DAI eles trazem que é, o collateral é cripto. A Luna faz a dinâmica de preço, mas não é considerada lastro. Na realidade, pode sim, King. Pode sim. Porque é pela demanda da Luna, a quantidade de Luna que tem, que é feita a emissão ou queima do Terra, do TUST. Né? Ou esse relatório está desatualizado, vai saber. Quando que os caras, de repente, que os caras começaram o relatório no... Fizeram o relatório no meio do ano passado. Mas aqui tá, abril de 2022. Sei lá, cara. Eu acho que eles estão desatualizados. Não é possível. Eu sei lá. Eu não... Mas é o papel do collateral, King. É o papel do collateral. É a mesma... É a mesma coisa que a gente pôs pra DAI. Que o collateral dela é... É cripto, em geral. Né? Tem a reserva lá. Aquela reserva contrabalanceia o valor do token, né? A quantidade de tokens emitidos, né? A lastra conceitual. Governos ensinam isso. Isso é verdade, Renato. Isso é verdade. Quem é a gente pra querer discutir lastro? Né? Governo, pf, né? Ó, a natureza das reservas da Pax. É, cash e equivalentes a cash e tal. Mas eu achei estranho o lance lá do Terra. FEI, essa aqui eu não conheço, tá? Nunca nem tinha ouvido falar. FEI USD. E Gemini Dollar. Gemini Dollar. Ah, aqui já é propaganda dos caras, né? E os caras que trabalharam aí. Nesse projeto, desse relatório. Bastante gente, né? Bastante países aí. Então tá aí o link mais uma vez do relatório. Estão fazendo o FEI. Pois é. Pois é. Né? Então, eu acho estranho, né? Sem colocar pelo menos o fundo em Bitcoin sendo construído. Por isso que talvez seja desatualizado, porque não faz sentido. Não faz sentido. Essa FEI aqui eu não conheço. Gemini Dollar sabia da existência? Nunca usei. Neutrino, já ouvi falar. Porque o nome é estranho, o nome chega rápido, né? Pax, a gente conhece. True USD. Depois da Tether foi a primeira que chegou no BR. As exchanges brasileiras implementaram. DAI, Terra, Binance, que puta, é gigantesca, né? Porque tá dentro da Binance. Edge USD Stablecoin. Eu não consegui pegar essa, NAC. Mas se for um trocadilho a la Balotin, eu vou te falar que o Balotin tá sendo um mau professor. Nossa, é a Neutrino.
Perdeu o PEG com o SDS semana, tá menos que 90. Pois é. Deu ruim, né? Cara, você acredita que eu fechei? Essa notícia era pra eu trazer essa notícia hoje. Eu tô até vendo se não tá aqui nas minhas tabs, se eu fechei mesmo. Eu fechei a tab. A Neutrino deu tão ruim, ela caiu pra 60 centavos. Ela caiu pra 68 centavos de dólar, King. Por causa das manipulações lá. A galera ficou pá com ela. Pô, foi feia a coisa. Foi feia. Mas vamos adiante aqui. Vamos falar de Ledger. Eu não sabia. Essa informação pra mim é nova. Isso. Ah, da Waves. Tá aqui sim, cara. Não tô maluco. Tá aqui, ó. Tá aqui. Achei. Você falou da Waves, eu achei a tab. Tá aqui, da Neutrino com a Waves. Então eu não fechei, não. Tá aqui. Vamos falar dela. Mas antes de falar dela, dessa treta da Waves que tá acontecendo, está acontecendo, né? Por causa do... Treta. Eu não sabia. Essa informação pra mim é nova. A Ledger... A gente sabe, a gente falou disso ano passado, ela teve a base de dados vazada dos clientes que compraram Ledger. Eu achava que a Ledger gerenciava o seu marketplace por conta própria, mas não. Quem faz a gestão do marketplace da Ledger é a Shopify. Vocês sabiam? Eu não sabia. Então... Aquele vazamento, aí o que eu descubro nesse artigo de hoje? Que o vazamento que aconteceu foi na Shopify, não foi na Ledger, porque até então, eu falava, beleza, foi hackeada, roubaram a base de dados da Ledger, roubaram o banco da Ledger, mas quem foi hackeado foi a Shopify. Então, eu vi que quando deu mó droga lá, mas eu não sabia que era Shopify. Eu não sei por quê. Ou meu cérebro não processou, eu não sabia que era Shopify. E aí, o que tá acontecendo agora é uma onda de processos na Ledger e na Shopify. Por conta do vazamento de dados da Shopify, que prejudicou a Ledger. A Ledger fazia todas as vendas das Ledgers através de integração com a Shopify, continua fazendo. E quem vazou foi a Shopify, não foi a Ledger. Ainda por cima. Eu já tava meio pau, falei, pô, os caras não tiveram cuidado com o banco de dados. Ah, mas foi hackear, beleza. Superei. Mas nem a Ledger foi. Foi a Shopify. E tá rolando o processo. Os caras estão processando a Shopify e a Ledger. Que coisa, né? Pra mim, essa informação foi, tipo, nova. Realmente, eu não sabia. Então, tá aí informação nova pra vocês. A galera tá... Mano... Obviamente. A Ledger tá tirando o corpo fora. E falando, ah, eu usava a integração. Quem vazou foi a integração. Eles que não tomaram cuidado com os dados dos clientes. É óbvio que a Ledger tem responsabilidade, né? Ela é corresponsável. Mas eu não sabia. Pra mim, essa foi nova. E não só a Ledger, com essa outra empresa aqui chamada Task Us. Que outra? A integração feita com a Shopify foi através de uma outra empresa. Essa tal de Task Us. Novidades pra mim, novidades. Isso aqui eu trouxe porque eu achei interessante. Porque a gente comentou disso no ano passado, né? A gente comentou disso no ano passado, do hack da Ledger, que não foi na Ledger, que não tinha sido o... Não era um hack dos hardwares, não era que o hardware tava comprometido, tinha sido só nos dados sobre quem comprou o Ledger e tal. Mas eu tava crente que era no banco de dados dos caras. Tá crente. Tá informação nova aí. Outra informação nova. O Vitalik tá pá. O Vitalik tá chateado. Lá no ETH Dubai, o Vitalik participou de um painel. E lá ele falou, nesse painel,
das preocupações dele em relação a esse monte de gente que está colocando projetos no Ethereum única e exclusivamente para fazer dinheiro rápido. Mano, isso para mim é a maior piada de todos os tempos. Pois é, Vitalik que vem a público mostrar sua indignação, dizer que tem que defender porque as coisas que estão sendo construídas lá é só para trazer dinheiro imediatamente, ao invés de estar se desviando da visão original e igualitária da plataforma. Eu vou ser bem sincero aqui. Eu, particularmente, fico super dividido. Porque, assim, o Vitalik, ele é tão nerd que eu não sei, eu tenho dúvidas em aceitar que o Vitalik desenvolveu o Ethereum com a ideia de ser um scam. Saca? Eu tenho uma certa dificuldade de acreditar que o Vitalik sozinho escreveu o Ethereum pensando em ser um grande scam para ele ficar rico rápido. Eu acho que o Vitalik, a impressão que eu tenho do Vitalik é que ele é um baita de um idealista. Mas as pessoas ao redor do Vitalik aparentemente não. Porque, vamos combinar, vocês já leram o blog do Vitalik? As coisas que ele posta, técnicas, soluções técnicas. O cara é absolutamente técnico em tudo que ele escreve. E não é fraco. O maluco é um gênio. O posicionamento da... Como ele se posiciona... Todas as vezes que ele escreve sobre algum desafio do Ethereum que vai ser superado com alguma coisa. A impressão que eu tenho... Eu li muitas coisas do Vitalik, assim como eu li muitas coisas do Satoshi, eu li muitas coisas do Vitalik, inclusive do blog dele, e li as coisas do Vitalik da época que ele escrevia na Bitcoin Magazine, de antes dele escrever o Ethereum, né? Um abismo entre ele e Justin Sun. Tá aí, King, boa, boa, valeu pela referência. Cara, eu não consigo acreditar que o Vitalik tem o mesmo tipo de personalidade e caráter do Justin Sun. É quase que diametralmente oposto. O Justin Sun, sim, é um cara oportunista. E é o dinheiro pelo dinheiro. E quanto mais dinheiro, melhor. Não importam os meios. O Vitalik, ele já se posicionou inúmeras vezes falando: caramba, o problema do merge não é técnico, é político. Ele já se posicionou em relação ao termo smart contracts, dizendo que, puta, foi uma ideia infeliz. Deviam ser scripts persistentes. Aí não teria trazido um mundo de advogados, reguladores, esse monte de gente para encher o saco num mercado que não era o deles. Não estou falando dos advogados que entraram para entender real. Estou falando dos aproveitadores, dos oportunistas, né? O que aconteceu na época dos ICOs, isso eu não sei se tem diretamente a ver com ganância do Vitalik. Ou se alguém, pessoas... Tá, não sei, cara. Não sei se eu estou sendo ingênuo ou não, mas... possibilidade dele ter tido uma ideia de coisas que poderiam funcionar e as pessoas ao redor se aproveitarem disso e, mano, zoarem o barraco feio. Então eu fico na dúvida, saca? Eu fico bem na dúvida. Lembro. Com o Roger Ver, né? Lembro. E outras, o Vitalik, ele sempre entra em discussões no Twitter também. Assim, eu acho que o Vitalik é um gênio, porque o que ele escreve do ponto de vista técnico... Mano, o cara estuda horrores. Não, o cara, puta, a parte técnica é impecável.
Agora, dá para se discutir, ah, construir o Ethereum antes que... lançar o Ethereum sem saber se iam conseguir fazer? Isso aí me parece ser uma falha. Sabia o que tinha, o que deveria ser feito, mas não como. Levantaram um monte de dinheiro. Também não acho que deva ser errado. Talvez eles terem levantado um monte de dinheiro antes. Mas o que acontece? As consequências de levantar esse dinheiro todo antes e fazer o pré-mining das moedas... A consequência talvez tenha sido isso, o que marcou de maneira muito negativa o Ethereum para toda a eternidade. Na minha visão. O Ethereum, ele tem todas as imperfeições. A governança do Ethereum é zoada, sabemos. Vi uma discussão agora mais cedo do Dove, inclusive, onde os caras estavam discutindo sobre o merge, contabilizar o número de moedas. E os caras parece que descobriram agora que o contrato lá do merge só tem depósito, não tem saque. E a gente já comentou aqui na live. Tem uma live super antiga em que a gente comenta sobre o Ethereum 2.0 e fala que os recursos, esses bilhões e bilhões e bilhões que estão alocados no smart contract do Ethereum 2.0, só serão desbloqueados com um hard fork na rede. E esse hard fork na rede é parecido com o hard fork da DAO. Não tem uma função de saque. Isso não está programado. Ele está condicionado ao sucesso do merge. Se o merge não acontecer, não tem fork. E depois que o merge acontecer, libera as moedas? Não. Tem que fazer um hard fork e mover essas moedas para um endereço ou um smart contract que possibilite o saque. É o que foi feito na DAO. Esse tipo de atitude do Ethereum é extremamente condenável. Condenável. Então, coisas que marcaram o Ethereum para sempre. Pré-mining. Eu acho que isso foi um problemaço pro Ethereum. Isso marcou o Ethereum para toda a eternidade. Vai perseguir o maior... um pesadelo. Que enriqueceu, criou uma classe de novos ricos no universo cripto, que são os multibilionários cripto, que são os caras que estavam muito próximos deles naquele momento. Né? Então, esses multibilionários, agora, já tá feito. E condicionar o desbloqueio daqueles múltiplos bilhões de dólares que estão travados lá no contrato do Ethereum 2.0 a um hard fork, condicionado isso a um hard fork, que vai ser decidido, porque esse smart contract do hard fork ainda não está criado. Não tem esse código. Só se fala, a gente na live a gente comentou sobre isso. Quais serão os próximos passos? Não estão definidos, não está claro e até o momento ainda não está. Então, assim, eu fico meio balançado com isso. Obviamente, eu estou colocando a minha opinião pessoal, né? Slapelis, acho que não, sei não. Acho que a liderança do Vitalik no caso da DAO não foi positiva. Não foi de forma alguma. De forma alguma. A influência do Vitalik para que aquilo acontecesse, eu acho que é um problema seríssimo. Foi um problema seríssimo para a rede. Hoje é mais diluído, mas na época foi um problemaço para lidar com isso. Né? Mas repetir a história que a gente tem do blockchain, né? O código é lei. Se a gente segue o código é a lei e o contrato, o smart contract, não tem uma função de saque, só de depósito. Era pra ficar lá, né? Mas não, já tá falado que vai ser um hard fork, que não tá definido. Não se sabe nada sobre esse hard fork. Não se sabe o que vai ter no código. Eu acredito que o código vai ser muito discutido. E é óbvio que haverá consenso para que esse hard fork aconteça. Mas é mais uma vez fazer um hard fork para mover fundos de A para B, para desbloquear os valores.
né, mais hard fork. Isso não deveria acontecer na rede. Né? É bizarro. E criou o super rico o suficiente para continuar com a rede. Exatamente, Túlio. Quando você passa agora para o Merge, para Proof of Stake, só os super ricos que foram criados com o lançamento do Ethereum vão continuar mantendo a rede funcionando para sempre. É do interesse deles. É do interesse deles. Absolutamente. É totalmente do interesse dos super ricos. Porque eles passam a controlar a rede. Hoje, o controle da rede, controle, né? Vamos falar, consenso da rede definido por poder de processamento. No caso do Proof of Stake, o consenso da rede é definido por poder econômico. E esses super ricos foram criados pelo próprio Ethereum. É? Dá pra pensar aqui da Edcoin. Tenho certeza que quem já pegou ela no dia primeiro tá no caminho certo. Nossa, cara, eu já tirei muito sarro dessa Edcoin no episódio da segunda-feira. Ontem, né? Segunda foi ontem? É, de ontem. Tirei muito sarro, cara. Merece. Quem caiu do Edcoin no dia primeiro e sustentou, eu vou te falar que eu dei muita risada nesse dia. Eu particularmente, doei forte. É, e desculpa quem entrou, mas, cara, assim, foi uma tirada de sarro. É, compra Bitcoin, tá banido. É, compra Bitcoin, cara, tá lá, as instruções estão lá ainda. A instrução vai ficar lá, tá inclusive em blockchain. Tá lá, compra Bitcoin. Então, bom, não sei qual é. Ah, mas então, peraí, só completando. Aí veio o ecossistema falar, não, o Vitalik, o cara da First Int. É, você tem que levar em consideração que tem projetos que querem dinheiro rápido, mas que estão procurando outras formas de se fundear, que estão indo atrás de VC e tal. Tudo bem, é válido também. É válido. Você pode fazer o projeto, você pode se fundear. Não tem nada de errado você se fundear para desenvolver o projeto que você tem em mente. Ou que você está colocando no ar. Não tem problema. O problema todo é a forma que o Ethereum foi lançado, a forma das tomadas de decisão e governança, e assim como o The DAO aconteceu, que vai ter esse próximo fork, é o, deu errado, troca, corrige, que é um formato, cara, de governança imprevisível. E aí? Bitcoin é legal você olhar para o Bitcoin e ter previsibilidade absoluta. Você sabe quando as coisas serão implementadas, o que será implementado, como será implementado. As discussões são amplas e só é implementado depois que há consenso. No Ethereum, não. Aquele grupo da elite, aquela casta superior, decide, implementam. Quem quiser fica, quem não quiser sai da rede. Agora, com o advento das DAOs, eu gosto dos modelos de governança que as DAOs vêm trazendo, com governança on-chain. Não gosto de governança moral, onde o cara vai lá e saca, a DAO define uma coisa, o cara vai lá e faz o contrário. Tivemos já diversos exemplos, a gente já viu aqui. Gosto do modelo da Decred. Acho que ainda há centralização no modelo da Decred. Gosto do modelo da Dash. Gosto do modelo da Maker. Várias moedas, né? O modelo de governança do Bitcoin. Eu gosto do modelo da Cardano. Que eu acho que a do Bitcoin, ela é conservadora. É conservador com um motivo, né? Precisa ser. Não pode ser bagunçado. Não pode ser bagunçado. Da Tezos, eu só comentei aqui. A gente nunca fez um estudo da Tezos.
É, eles só não te falam que se der errado troca, sempre te prejudica e beneficia eles. É fatão, Túlio. É fatão isso. As últimas votações encerraram? Eu preciso olhar lá, Dal. Eu tô por fora. Eu não olhei essa semana. Eu não olhei. Dessas ainda não, mãe. Não, para com isso. Nenhuma dessas aí, não é? Tem nada, não. Não tem nenhuma recomendação de investimento. Tô falando que eu gosto do método de governança destas moedas. Eu acho que são interessantes. Além do Bitcoin. Não tem nenhuma recomendação de compra, não. Falando de modelo de governança. Né? Até porque eu não tenho a mínima ideia do preço, se tá subindo, tá descendo, o que que é. Eu nem olho, pra ser sincero. Não sei mesmo. Não é da boca pra fora, não. Eu não invisto. Então é pra dar a win. Dá a win, bloquito aqui. Mano, olha só. Comprar essas moedas é igual vocês fazem aposta aqui de bloquito. Se é pra perder alguma coisa, que perca bloquito, né? Que perca bloquito. Quer perder, perde bloquito. Por quê? O mercado de criptomoedas é um mercado extremamente manipulável. Você acha que a moeda tá subindo porque ela é boa? Não. É porque um grupo quis fazer um pump com uma moeda pra pegar dinheiro dos trouxa. Isso acontece o tempo todo. Aí você vai ficar lá investindo. Ô, tá subindo, vou investir. Cara, se começou a subir e você vai entrar, você já foi, cara. Você foi fisgado. Normalmente é isso que acontece. Né? Normalmente é isso que acontece. Então, é difícil, cara. Esse mercado é tenso. Não é porque a moeda é boa. Tem um monte de moeda aí que o próprio mercado tenta derrubar. Os caras veem como competição e vão lá e tentam derrubar a moeda. Só de esporte. Porque tem dinheiro pra fazer. Jihan Wu e Roger Ver tentaram fazer com o Bitcoin. Outros grupos fazem com moedas como Decred, como o próprio Waves, como outras. E aí? O cara que tem mais grana vai lá, compra e dampa pra recomprar mais barato. Os caras fazem isso. Absurdo, né? E aí você vai querer confiar? Eu não tô fazendo investimento. Cara, ou você ajuda o projeto a ter longevidade, ou sei lá, né? Se for pra gastar dinheiro em pump dump, melhor jogar no bicho. Sei lá. Vai no bingo. Sei lá, mano. Em vez de gastar dinheiro com pump dump, dropa sub gift aqui no chat, que é melhor. Né? Dropa sub gift que eu tô aceitando. Bingão clandestino do Gabigol. Pois é. Vamos lá falar da Intel? Galera, a Intel anunciou ontem. Eita, por que não tá gerando? Gera o QR Code aí. E ó, o site travou, não consigo gerar o QR Code aqui, mas aqui eu consigo, então vai aqui. A Intel lançou uma nova família de chips para mineração de Bitcoin. Ah, mas são aqueles computadores que eles lançaram lá agora há pouco, o Bonanza? Não. São totalmente diferentes do Bonanza. Ela tinha acabado de lançar. A gente viu a Bonanza aqui, até ficou meio pá, né? Falou, pô, que estranho. Essa Bonanza parece meio badara. Não minera tanto quanto a S19 para consumir a mesma coisa. E aí? Mas é o seguinte, os caras acabaram de lançar um chip novo, ASIC, para mineração de Bitcoin, que faz só 580 gigahashes por segundo ao custo de 26 joules por terahash, por consumo de 26 joules por terahash. Em comparação com a Bitmain S9 Pro mais Hydro. A gente viu a Hydro, que era a melhor de todas com melhor consumo. Era de 198 terahashes por 27.5 joules por terahash.
Olha o absurdo desse novo chip da Intel. Não tem comparação. É quase três vezes mais do que a melhor Antminer, a Antminer mais otimizada, pelo mesmo consumo, por menos que o consumo da Bitmain, por menos que o consumo da Bitmain de energia. Cara, isso aqui é interessantíssimo. Eles tinham lançado aquele Bonanza. A gente viu que o Bonanza era meio badaras. Os caras vieram quantos meses depois? 2 meses? Deu 2 meses? 1 mês com um novo chip no mercado? Que é melhor que a Bitmain, que é a Antminer S19 Pro mais Hydro? Aquela que a gente viu aqui o lançamento? Uma performance absurda em comparação às outras? Olha, meu amigo, sabe quem tá adquirindo esse chip aqui em larga escala? Nada menos que Jack Dorsey e a Block. Vocês lembram que eles anunciaram, a gente acompanhou aqui no Morning Crypto, o anúncio, que eles iam começar a trabalhar com mineração, que fosse um open hardware, open software para mineração de Bitcoin. E aí, meu amigo, simplesmente, os caras foram fazer uma parceria com a Intel, que já vai utilizar esse super chip dos caras na mineradora open hardware, open software, que a Block está desenvolvendo agora. Renato, eu acho que vai ser os dois. Eu acho que o industrial não acaba. Mas eu acho que vão ser criados os meios para que as pessoas possam fazer a mineração de casa. Ô, Túlio, será que tem backdoor? A gente só vai descobrir a hora que botarem a mão no chip e a galera começar a monitorar o barramento do processador para saber se ele tá vazando informação ou se é possível entrar nele e trocar alguma coisa lá dentro, né? É, agora é questão da AMD lançar, a NVIDIA, não sei, né? A NVIDIA tá tentando criar coisa pra gamer de novo e não consegue, né? Tudo que cria pra gamer, os caras vão e desbloqueiam pra mineração. A NVIDIA tá na guerra, né? Ah, então é cheia dessa. A gente já viu aqui, inclusive, teve live que a gente dissecou as backdoors dos processadores da Intel, né? Então, cara, mas vamos aguardar. A AMD entrar e quebrar a Intel seria engraçado. Ah, não sei, né? A NVIDIA vai lançar RTX 4000. É, ouvi falar, Welber. Ouvi falar disso aí. Ó, o King, né? O mercado de criptomoeda mal tem 10 anos e vários ações para aumentar a eficiência e ajudar a preservar o meio ambiente foram feitos e estão sendo feitos. Pois é. E aí, quando a galera fala de cripto, acha que é um bando de maluco correndo com lança-chamas queimando a floresta amazônica. Pois é, né? Real também, realidade também. Quem sabe como fazer esse QR Code? Ah, eu não subi o código. O código tá só aqui na máquina. Eu não subi o código lá pro GitHub. Eu preciso pegar um tempo, Manuel, e subir esse código pro GitHub. O código tá aqui na máquina local. Eu preciso pegar e dar um up dele pra lá. Pra poder implementar esse plugin do Chrome que eu fiz. Adaptei, né? Adaptei pra live. Eu peguei um pronto de alguém, um que tava legalzinho, que atendia a demanda. E modifiquei ele. Libera o TeamViewer que eu pego. Pois é, né? Ah, entra aí. Quer dizer, pior que essa máquina aqui, Bruno, ela tá relativamente sussa, viu? Ela é só pra live mesmo, então não tenho nada nessa máquina. É uma máquina super enxuta. Só pra live. Até não seria tanto problema, assim, quando alguém entrar com o TeamViewer aqui.
É como se minerar cripto poluísse tanto assim. Pois é, Bitburger, a gente viu inúmeras iniciativas, inclusive aí utilizando a mineração de Bitcoin para reduzir a emissão. E a gente viu agora, né, o IPCC, elas começam a ter uma discussão bem embrionária, mas começa a haver uma discussão dizendo que existe o potencial da mineração Proof of Work reduzir, contribuir para a redução da emissão de CO2. E que é válida, a gente sabe que é válida. Só que isso aí precisa chegar nos governantes. Os caras que ficam tentando arrumar argumento para falar Bitcoin é do crime, Bitcoin queima a floresta. É só isso que os caras sabem falar. Bitcoin derrete geleira, Bitcoin queima a floresta e Bitcoin quem usa é do crime. E cada vez mais vai se provando até que esses caras não vão mais ter desculpa, né? Quer dizer, vão ter, é governo. Governo vai arrumar. O papel do governo é ficar arrumando desculpa. Imagina que o povo, em algum momento, pode ter da cabeça do povo achar que pode se relacionar com os outros, ter liberdade, ter privacidade. Imagina, né? Vai falar, cara, se tem coisa pra esconder, você é do crime. É isso que os caras querem fazer você acreditar. É tenso, cara. É isso que eles querem fazer você acreditar. E é papel nosso ficar desmistificando isso o tempo todo. Por isso que eu trago tantas vezes o assunto. Vai falar, pô, Ed, mas você falou semana passada do Bitcoin e que o pessoal tá utilizando Bitcoin pra reduzir a emissão de CO2. E eu vou falar essa semana e provavelmente semana que vem eu vou trazer de novo e sempre, cara. Pra que, de repente, o cara tá passando aí pela live. De repente, ó, já tem a SC, já tá na live. Né? A SC já tá na live. De repente, chega aí o pessoal da CVM, chega o Banco Central. E vamos falar com esses caras. Vamos continuar falando com eles e falando pra todo mundo. Né? É, porque tem cientistas e divulgador científico. Senti uma alfinetada aí num cidadão, pô. Eu vi a treta que andou acontecendo por aí com os divulgadores científicos. Bloco, me ajuda, me divulgue nas redes sociais de quem tem criptomoedas. Facilita o trabalho, gente. Olha lá. Ajuda a SEC aí, mano. A SEC, pô. A SEC tá até mendigando já. A SEC tá mendigando. Enquanto o Bitcoin vem aí, né, se provando, grandes empresas estão melhorando a eficiência da mineração de Bitcoin, aumentando o hash rate, diminuindo o consumo de energia. A gente teve aí essa semana, vocês muito provavelmente acompanharam, o cofundador da Ripple apoiando um possível hard fork do Bitcoin. Eu tô falando, você não... Mano, como que é o modo dos caras? Mudo... Mano, sério. O título, a chamada dos caras é muda o código, não o clima. XRP. Ripple. Vem mandar uma... De apoiar, cofundador da Ripple, de apoiar um hard fork no Bitcoin Proof of Stake. A gente já teve, cara, olha só, eu estou revendo 2017. Vamos ver quantas moedas surgirão do Bitcoin. Vai ter, já teve naquela época. Bitcoin Diamond, Bitcoin Silver, Bitcoin Gold, Bitcoin Platinado. Ah, de Platinum já foi, Diamond. Troco meus satoshis por Ripple. Bitcoin Iron, Bitcoin... Sei lá. Tudo por conta da treta do aumento de bloco. Aí 2017 foi aquele caos, né, cara? Começou o caos na época 2015, na época da BIP 101. Bitcoin Unlimited. Aí tem Bitcoin Tiger, Bitcoin ano do cavalo chinês, tem Bitcoin tudo. Agora com essa onda aqui, vai ser o quê? Bitcoin Stake? Vamos chamar o quê? Bitcoin Stake? Bitcoin Beef? Podia chamar de Bitcoin Beef, né?
É, 2015, Bitcoin Unlimited, BIP101. Bitcoin Green! Eu acho que Bitcoin Green tem, King. Eu acho que Bitcoin Green tem. Não? Pô, tá aí, cara. Porque assim, os devs do Bitcoin vão olhar e vão falar, cara, o código tá aí, você quer forcar? Você quer colocar Proof of Stake? Forca o Bitcoin e bota Proof of Stake. Quem quiser. Se o mercado quiser adotar o Bitcoin Proof of Stake, o mercado adota. Se o mercado quiser adotar o Bitcoin que já adotou e dá continuidade, dá continuidade. A questão toda é que começar uma iniciativa, aí os caras vão lá, devem botar coisa lá no change.org, sei lá, né? Os caras vão lá fazer uma petição. Vai falar, cara, você quer mudar o Bitcoin para Proof of Stake? Muda! Muda! Se a população em geral achar que esse Bitcoin é mais legal, a população adota. Para isso somos livres. Para isso o código é aberto. Tem que fazer nada. Ah, então, o Bitcoin Proof of Stake é o Dash, né? Boa, boa, Tuco. Não, é que a Dash não é só Proof of Stake. Os Masternodes, eles foram criados para você poder fazer a transação instantânea, governança e CoinJoin. Mas ele continua sendo minerado Proof of Work. E aí é splitado. Tem uma tabela, inclusive, que divide a recompensa. Divide a recompensa divide a recompensa lá. E aí ela vai escalonando até virar 60, 40%. Ela é escalonada, a divisa da recompensa. E ela vai mudando aí ano a ano. Ele tem o halving ano a ano. E aí vai mudando lá. É a Dash. Era Darkcoin, né? Era Darkcoin. Não vão adotar, Bitburger. Não vão adotar, né? Ó, lembro dessa época do BCH, né, a galera comprando muito Bitcoin só pra receber shitcoin vendendo no lançamento. Pois é, isso é fato. O Kiko mandou, Ed, pergunta honesta. Hoje a mineração do Bitcoin tá centralizada em quem tem muito poder computacional, consequentemente tem muito Bitcoin alocado. O que mudaria com o Proof of Stake? Não, é diferente aqui. A mineração, ela tá concentrada. Mas, qualquer pessoa pode adquirir uma máquina e minerar. A gente acompanhou aqui na live. Teve umas semanas aí que foi uma loucura, né? De mineradores independentes conseguindo minerar bloco. O que aconteceu depois da saída da China, que era maior a concentração, ela meio que se diluiu ao redor do mundo, né? Então, a diferença entre uma e outra, é que uma depende de impor a rede, poder computacional para fazer a segurança da rede. Para outra, inclusive mineração USB, o cara fechou um bloco com mineração USB. Pois é. A mineração do Proof of Stake, ela é só poder econômico. E o poder econômico, quem tem hoje? Alguns grandes oligarcas no planeta poderiam controlar o futuro da moeda. Governos, se quiserem, né? Basta ter dinheiro. Então, olha só, para você poder minerar o Bitcoin, você demanda infraestrutura elétrica, planejamento, local, né? Regulação. Agora, o incentivo é outro. É diferente, não dá pra comparar. Não dá pra comparar. Agora, a concentração pelo poder econômico, ela é muito mais fácil de você conseguir do que a concentração pela mineração Proof of Work. Anger and the
Você pode até, ó, minerador independente possui uma pequena porcentagem. Mas tem, a questão toda é que tem. A porcentagem é pequena. Por quê? A galera tá comprando máquina. Isso não impede a galera de poder fazer também pools de mineração. Você pode, e tem outra. A mineração do Bitcoin, ela é feita tanto por pool, onde você pode colocar um servidor e convidar a galera, se você tiver uma taxa atrativa, para minerar junto na sua pool, ou adquirindo máquinas. A questão, pools podem ser desfeitas. Pode, é um software, você pode pôr uma pool, você não quer mais em uma, você aponta para outra. As pools às vezes ficam variando a recompensa da pool, né, a taxa da pool. Aí você minera numa pool, aí você vai para outra e tal. Tem o grande fato de você poder, se você tem a mineração, você pode fazer a moeda nova para você. É aquela moeda que não passou pelo sistema ainda. Por menos que você minere, e você minera na sua casa, ou numa pool junta, cara, você tá criando moedinhas aí para você que são suas e que não passaram pela rede. Não tem origem para ser bloqueada, que é uma tendência que a gente tá vendo aí, né? Moedinha mais clean de passado, maior privacidade. Pois é. Então é diferente, os incentivos são outros. O incentivo, eu entendo o incentivo do Proof of Stake. É do interesse de quem tem poder econômico e não consegue ir pro Proof of Work e falar assim, putz, mas tem que ter equipamento, tem que deixar ligado e tal. É, mas faz parte. É energia, você tá transformando energia. É muito mais seguro, transformando muita energia na segurança da rede. Você acha que o pessoal da minera ETH vai migrar para ETC com Merge? Olha, não sei se vão migrar, mas que o Ethereum Classic se preparou para migrar, se preparou, né? Inclusive com algoritmo, tudo, para poder trazer a galera do os órfãos do Ethereum, trazer para minerar ETC. Ele se preparou para isso. Então, assim, eu não acho que a questão é centralização, eu acho que é concentração em matéria de segurança. Eu acho que o Proof of Work é muito mais seguro, justamente por esses motivos. E o Proof of Stake não, cara. E eu acho que o Proof of Stake no Ethereum ainda tem a fragilidade dessa galera que, pra poder botar mais dinheiro no bolso, eles mudam a regra o tempo todo. Isso pra mim pega muito pesado. Tira toda a credibilidade da rede. Ah, é superior, sim. A segurança com Proof of Work acaba sendo superior. Eu sempre leio os artigos, gente comparando, dizendo que, pô, é inferior ao Proof of Stake. Eu não consigo achar argumento no Proof of Stake que me mostre que os modelos de Proof of Stake são mais seguros do que os modelos com Proof of Work. Não consigo ver. Não achei. Eu procuro. Eu gostaria de... Se aparecer, se o bloco tiver, já sabe, Discord, né? Essa discussão é boa, tem que acontecer. Ah, eu leio os artigos todos do Vitalik. O Vitalik é um que defende que o Proof of Stake, óbvio que ele defende que o Proof of Stake é melhor, né? Ele sempre defendeu. Então é isso, eu acho que é isso, utilizar proof of, energia no Proof of Work é uma feature do Proof of Work, não é um bug. Eu acredito piamente nisso. Olha lá, eu acho que a questão do POS possibilitar um poder através de acumulação e ser muito difícil retirar esse poder depois. É motivo suficiente para desconfiar. Eu tô contigo, Renato, também. Como eu disse, é um poder concentrado nas elites. Um poder econômico concentrado nas elites.
que vão fazer de tudo, estão e vão continuar fazendo de tudo para manter esse poder econômico e fazer com que esse poder econômico aumente. A mesma coisa acontece com mineração com BTC. Não, de forma alguma. Olha o que aconteceu com a China. Baixou uma regulação na China. Olha só como diluiu a mineração do Bitcoin. A gente viu, cara, a gente viu essas semanas aí, o pessoal acabou de colocar no chat, mineração com USB tá conseguindo minerar. Cara que minera com uma maquineta conseguindo minerar Bitcoin. É mais raro? É óbvio. A mineração Proof of Work tem mais chances quem tem mais velocidade. Mas ela dá chance para todo mundo. Você vai poder rodar essa mineração da sua casa. Uma máquina. E gerar seus próprios bitcoins. Numa pool. Vai poder fazer. Né? E ter muito bitcoin não te dá poder sobre a rede. Você não muda o consenso. Não muda. O poder econômico no bitcoin não manda. Você não muda o consenso do bitcoin com poder econômico. Isso já foi provado. A própria Segwit. A WASF. Foi provado que poder econômico não manda no Bitcoin. E quem mandou com a WASF, que acabou não acontecendo, mas que foi uma força muito forte, quase aconteceu, quem roda nó. O consenso no Bitcoin, através dos nós, conseguiu fazer com que os mineradores que queriam achar um meio de lucrar mais, mudassem de ideia. Porque o software ia bloquear os blocos dos caras. E a comunidade adotou em massa o software. Ia bloquear os nossos mineradores que tivessem aceitando ou aprovando o fork. Lembra disso? A gente comentou na live essa história toda. Né? Então, assim, não tem essa. Do Proof of Stake, o poder econômico manda e desmanda. Ponto final. No Bitcoin, nem isso aconteceu. Bitcoin passou por isso. BIP 91, a Segwit, a implementação da Segwit, a WASF. Nossa, cara, que prova maravilhosa. Que todo mundo achando, quem roda nó não tem poder de voto na rede do Bitcoin. Aí foi lá, nessa treta aí, quem rodava nó, foi lá, atualizou e mostrou pra rede. Falou, se vocês fizerem cagada, aí vocês vão ficar sozinhos. Fica com vocês. Os caras afinaram. Não mudaram. Cara, a governança do Bitcoin é impecável. É lenta? É lenta, mas é impecável. Quem tem mais poder de processamento tende a ganhar mais. Não é 100% garantido. Tem mais chances. No Proof of Stake é certeza, né? No Proof of Stake é certeza. Eu nozinho de mussarela aí tu me pega na curva, viu, Renato? Aí, porra, mano. Aí fica difícil. Vamos lá falar sobre o aniversário do Satoshi Nakamoto? Rapidinho, antes da gente ir para os encaminhamentos. Olha lá. Vocês sabiam que hoje é aniversário do Satoshi? Dia 5 de abril. Por quê? Porque a gente viu que os fóruns, aí onde o Satoshi Nakamoto se registrou lá no início, foram hackeados e muitos dados vazaram. Né? Muitos dados vazaram. E quando ele se registrou aqui nessa rede, na P2P Foundation, né, essa fundação do peer-to-peer, ele utilizou essa data, 5 de abril de 1975. Coincidência ou não? Bom, nós sabemos, isso pra gente tá muito claro, que o Satoshi Nakamoto era um cara que estudava um pouco de história da economia, de maneira global. Vamos dizer que o cara tinha um entendimento de fundamentos econômicos.
Podemos dizer que o cara tinha um bom entendimento de fundamentos econômicos aí? Podemos dizer, né? Olha aí o Bitcoin, mesmo fundamento desde o lançamento. Olha o Ethereum, quantas vezes mudou os fundamentos, né? E aí, quando ele se registrou, ele colocou 5 de abril. 5 de abril de 1933 foi quando o presidente Roosevelt, Franklin Roosevelt, emitiu a ordem 6.102, falando, obrigando que os americanos vendessem o seu ouro para o governo. História dos Estados Unidos, tá? Então, dia 5 de abril, pode ser uma referência, pode não ser, mas foi o dia, 5 de abril foi quando teve essa ordem executiva do presidente Roosevelt, e essa ordem declarava que as pessoas eram obrigadas a entregar o ouro para o governo americano. Sabe o que ele fez na sequência? Porque ele tinha muita dívida depois da guerra, da depressão. Aí ele desvalorizou o dólar, então ele fez as pessoas entregarem o ouro pelo preço que o governo determinou. Aí eles desvalorizaram o dólar e com o dólar baixo pagaram a dívida da depressão. Ô, tolinhos, né? Tolinhos, governo americano, tolinhos. Então, 5 de abril foi essa data. Por isso que eu brinquei lá quando a Kim mandou, falou, entrega seu ouro. Eu não sei se ela tava falando do Satoshi ou não, mas 5 de abril foi a data dessa ordem executiva que obrigou os norte-americanos a entregarem seu ouro para o governo por uma módica quantia. E depois o governo americano desvalorizou o dólar para que pudesse pagar a dívida. Passa o ouro aqui, né? Famoso confisco. Pois é. Em 1975, por acaso, foi o ano em que o presidente Ford reverteu a ordem executiva 6102, permitindo que americanos, norte-americanos, pudessem ter ouro e outros dinheiros com eles. Ouro e dólar. Então, quando houve essa ordem executiva, a 6102, 6.102, em 1933, eles eram proibidos de ter ouro. O norte-americano era proibido de ter ouro. E em 1975, foi o ano em que o presidente Ford reverteu a ordem executiva. Como o Satoshi Nakamoto é todo maroto, né? Fica aí de marotagem pra lá, marotagem pra cá. Será que esse registro de data de aniversário, 5 de abril de 1975, é o aniversário real de Satoshi Nakamoto? Ou será que é mais uma pegadinha que Satoshi Nakamoto pregou em todos nós? E aí? O que vocês acham, chat? Nível moral, né? 50-50, né? Eu também acho 50-50, né? Pode ser, como pode também não ser, né? Pois é. Nível moral. Coincidência, hein? Nossa, que coincidência, né, Pantheon? Mas, pois é, então, se vocês não sabiam, tá aí. 5 de abril, data do aniversário de Satoshi Nakamoto, por causa aí do vazamento que aconteceu lá, né, da P2P Foundation. Mas é nível moral, cara. Nível moral. Se não for, é mais uma jogada de mestre, mais um rastro que Satoshi Nakamoto deixa pra gente aí, mostrando que são muitas coincidências, né? São muitas coincidências. Esse cara é o cara das coincidências. E bom, a gente tava falando mais cedo da Neutrino,
né? A Neutrino chegou a 68. Neutrino é uma stablecoin. Neutrino é uma stablecoin da rede da Waves. Aqui é treta, tá? A Neutrino é uma stablecoin na rede da Waves. É uma stablecoin lastreada no dólar. No dólar. E caiu a 68 centavos. Stablecoin de stable não tem nada, né? Não tem nada. A Wave sofreu um pump essa semana. Ela foi de 32 a 62 e caiu para 36. Deixou a galera maluca. Deixou a galera maluca. O PEG tá em dia, né? Por que não tem nenhuma stablecoin lastreada em ouro físico? Houveram tentativas. Putz, cara, é Digi... Não é Digicoin. Digi alguma coisa. No Ethereum tem uma tentativa, tem a Paxos Gold, tem a Digi... Alguma coisa que saiu no Ethereum. Logo que o Ethereum foi lançado, os caras fizeram inclusive um processo lá de auditoria com banco inglês. Que ia fazer a auditoria e publicar as auditorias para comprovar as reservas em ouro que eles tinham e tal. A Pax tem ainda, né? Nossa, olha o Fábio de novo. Ralfinei, irmão do Fulney. Ralfinei. Eita. É Digi, não é Digimon. Não é Angemon também. É... Ela, quando ela foi lançada, não tinha esse problema de gas, né? Mas era Digi alguma coisa. Digi alguma coisa, se pouco me engano. Não lembro. Mas então, o que aconteceu na Waves é que rolou... Rolou essa treta aí. Aí, o fundador da Waves, Sasha... Eu conheço, o Sasha já veio fazer uma palestra aqui em Tallinn. A gente se conheceu aqui em Tallinn, né? A gente já trocou algumas ideias. O Sasha falou o seguinte, olha, esse pump e dump está sendo feito para destruir a Waves. E isso já aconteceu também com a Decred, tá? Por isso que eu disse, o mercado é extremamente manipulado. Se você tem uma moeda um pouquinho menor, cara, você fica sujeito às vontades aí de baleias das moedas que a galera fica brincando. Eles fazem isso só de brincadeira. Não, só de brincadeira. E aí ele mandou. Falou, cara, que os caras começaram a falar nas redes, né, que ó, esse 0xRAMZ, falar que a Waves é um baita de um Ponzi, que eles manipularam o valor aí pra poder comprar o próprio token e tal. Então aí saiu na rede social que esse cara, que a Waves, estava manipulando o próprio token. Aí, o fundador da Waves veio a público falar, cara, é a Alameda Research, tá manipulando o preço da Waves em campanha aí pra fazer um panic selling. E aí ele montou uma thread falando disso, tá? Da Waves, tá? E falando que, cara, foi a galera da Alameda. Eu te manipulando. E aí? Até agora tá no achômetro, né? Agora, uma coisa que é fato, o Sasha, ele criou uma proposta na própria Waves, lá nos DeFi da Waves, lá na governança, limitando a quantidade de Wave que pode ser liquidada. Então, ele botou a proposta vai ser votada. Se for aprovada, ela será implementada na moeda. E aí, essa haveria, por exemplo, para quem está jogando alavancado e tal, teria uma limitação na quantidade de Wave que poderia ser liquidada, poderia ser vendida. Né? Lá na... Isso tornaria difícil a galera ficar shortando Waves, né? Dificultaria. Então, a ideia dos caras lá, e ele mandou, ele falou, cara, vamos proteger o ecossistema.
Então, assim, não sei, tô dando um voto de confiança. Será que o cara que faz, fica promovendo o pump e ia criar uma proposta pra tentar fazer com que o pump dump não aconteça mais? Eu acho que ele já deve estar rico o suficiente, né? Eu acho que ele tá rico o suficiente. Eu não sei se... Não sei. Cara, esse mercado é tão sujo, ele é tão difícil. Não dá, não sei lá, cara. Eu falei, às vezes os caras só por vontade, falam assim, ah, tô aqui, o cara foi pôr os pés pra cima e fala, quem que eu vou zoar hoje? Vai lá e fica zoando as moedas, cara. Os caras podem, eles estão bombados de grana. De lá do início, fizeram muita grana com o início do Ethereum mesmo, né? E aí? O que vocês acham? Não sei. Então aqui é mais... É treta. É um fala que fala do outro. Mas... Sei lá, cara. Não sei. Não vou saber dizer. Passando rapidinho aqui. Ledger faz uma parceria com a Sandbox para promover educação no metaverso. Então eles estão fazendo uma parceria com o Sandbox para fazer uma área de educação sobre cripto dentro do Sandbox. Interessante a ideia, né? Interessante. Eu não gosto da ideia do Sandbox ser tão centralizado. Decentraland me agrada mais, pelo fato de ser mais descentralizado. Mas Decentraland não funciona. Sandbox com Malema funciona. Né? E aí? O que é melhor? Não sei. Mas tá aí notícia só. Então, Ledger faz parceria com Sandbox para criar uma área de ensino, de ensino sobre cripto lá dentro. Chegamos onde eu queria chegar. Mano. Ah, ganharam tanto dinheiro que a Sam montou a FTX muito rápido. Pois é, André Julião. Pois é, né? Pois é, fica fácil ter o fluxo da Alameda, né? Fica fácil, eu acho que fica fácil. O pessoal acha, o pessoal joga a bola do Sam lá pra cima, tudo, mas a FTX não é uma exchange cuja a ética é conhecida por ser uma exchange ética, de bons valores. Não é conhecida por isso, né? O Sam também. Então... Eu não sei, cara. Eu fico meio assim. A galera joga a bola lá pra cima porque fica pagando o pau dos multimilionários. Os bilionários, multibilionários. Né? E eu acho que é mais por aí. Né? Sei lá, mano. Sei lá. Então. Aí é o... Sei lá, mano. Eu acho que ali bonzinho não é. Ah, o cara investiu grana em todo mundo. Normal, geral, querer levantar a bola dele. Isso é verdade, King. O Sam, a FTX pôs muito dinheiro em muitos projetos, né? Inclusive projetos Badara. Sei lá. Ele tem seu mérito? Tem seu mérito. Taxar bilionário é difícil. Olha esse si aí, mano. Safado. Safado aí, ó. Fica quietinho na live e manda. Pô, taxar bilionário é difícil, né? Aí vai taxar os caras que estão aí, né? Com seus satoshizinhos. Aí vem aí taxar o satoshizinho da galera. Porque taxar bilionário não dá, né? Porra, mano. Porra, Sec. É brincadeira, né, Sec? Você tá de brincadeira. Bom, falando de brincadeira, então, vamos lá pros finalmente, dura realidade. Pois é, dura realidade. A SEC veio aqui para falar verdades na nossa face, né? Pois é. Bom, houve uma discussão nas interwebs esses dias do patrono. Vocês sabem que quem chegou agora, não sei se sabe, mas Elon Musk é o patrono do nosso canal. É o patrono do Morning Crypto. E... A Elizabeth Warren é a matrona. Então temos o patrono e a matrona, né? E como matrona também, o Gary Gensler fica brigando pra ser matrona também, né? Mas aí fica a briga dos dois. Lá eles vão ter que só ter um posto.
O patrono é esse. Não dá pra dividir o posto do patrono com outro. Da matrona tá lá. Né? O Gary Gensler e a Elizabeth Warren ficam lá brigando lá pelo posto de matrona. Memetrona. É o que aconteceu. Bom, esse cara, Brett, que é um dos caras da ARK, ele mandou assim, ó. É, ele tava tentando explicar Bitcoin pra mãe. Bitcoin pra mãe. É, ele falou assim, tem os mineradores de Bitcoin que estão mandando containers pra lá e pra cá. Então isso pode cair, pode ser colocado em qualquer lugar que tem excesso de energia e minerar Bitcoin onde tem excesso de energia. Aí a mãe dele falou assim, não, mas o que esses mineradores estão pensando? Aí ele, os mineradores? Aí ele caiu na real e falou, mãe, os mineradores são computadores. Ela, depois ele conseguiu explicar pra mãe que os mineradores, os containers de mineradores, não era um container cheio de gente, colocando o container com um monte de gente e mandando os caras com pai picareta pra ficar minerando Bitcoin, que era isso que ela tava pensando, né? Aí vamos entender, é a mãe do cara, né? É a mãe do cara, Aí ele explicou que eram computadores e tal. Ela, tudo bem. Aí, quem vem? Quem aparece? Elon Musk, dono do Twitter, né? O dono do Twitter. O que, André de Leão? O que o Elon Musk vai fazer sendo ministro do Twitter? Vai voltar pra desligar a ferramenta? Eu acho que ele vai comprar mais uns pedaços de Twitter aí logo mais. Ou vai votar aí pra, sei lá. Vamos ver qual é que é. Ao invés de investir numa nova rede social decente, ele foi lá e comprou parte do Twitter, né, cara? 9% do Twitter, 9 pontos, quase 10% do Twitter. Aí ele foi lá e dropou um vídeo. E o vídeo que ele dropou é esse aqui. Let's move on to... E, cara, eu vou te falar que esse vídeo... Ele falou, passa esse vídeo pra sua mãe que ela vai entender tudo. Até o fundador da Doge veio falar do vídeo. Esse vídeo é maravilhoso. Eu tenho que compartilhar esse vídeo com vocês. Let's move on to Bitcoin, shall we? That's a virtual... Bitcoin. All-time high this week of $900. Now, at its peak, if you had have invested $1,000 a year, mano, olha que absurdo. E Unconfirmed Doge tava zero. Ciência na Doge. Olha isso, mano. Não, filha da mãe. A gente sabe. Mas olha que filho de uma... Mãe, maldito Elon Musk, olha isso, mano. Mostrando como minera. Não, vamos ver. Esse infeliz, pega e posta esse vídeo. O que acontece com a Doge? Vamos pra Doge. Aí vai os caras, mano. E pior que vai ter desavisado, acreditando que a moeda vai explodir, que Doge vai explodir. Aí, olha, cadê? Ah, imagina, né? É, o meme é estúpido, fica longe, é um scam, não sei o que, é meme, cara. Mas olha... Doge tem ciência. Olha só as coisas que o cara posta um vídeo desse. O tanto de gente, de pessoas desinformadas, serão mais desinformadas ainda por causa disso aí. Olha lá, olha a mineração. Olha os mineradores de Doge. Cadê os mineradores? Olha o minerador de Doge. Olha como você minera Doge. Olha como você minera.
É palhaçada demais, mano. Que isso, mano. Eu não posso com isso, mano. Eu não... É brincadeira, cara. Amante de Doge, os caras perdem tempo pra fazer esse tipo de palhaçada, né? Let's move on to... É brincadeira. Cadê meu... What if you had a couple million dollars stored... Eita, pera aí, não, não, vamos voltar nessa aqui. A gente já assistiu essa aqui. Essa aqui a gente já assistiu, né? Cara, vamos lá pro nosso sorteio. Já. Alastro, né? Termina a live com Alastro. Termina... Esse é o cara... É, então. Este indivíduo está no conselho do Twitter. Teve um monte de dev do Twitter que já pulou fora. Falou, mano, eu posso aceitar várias coisas aqui dentro. Mas eu não aceito Elon Musk aqui no Twitter. Acabei de passar, vocês queriam ver Shiba, cara? Olha o Shibinha aí da Doge. Foca, foca. Você quer uma meme coin de verdade? A Doge já tá de bom tamanho. Então, o conselho aqui tá ou não, né? Ah, meu Deus, viu? Deixa eu... Cadê aqui? Opa. Deixa eu voltar pra tela do... Countdown! 45 segundos, galera. Finalmente da nossa live de hoje. É só mandar uns satoshitos no chat aí e você já... fica inscrito aí pro sorteio de Satoshis, que acontecerá em poucos segundos. O coração peludo do Ed tem pelo de Doge, por isso odeia Shiba. Tem pelo de Doge, por isso odeia Shiba. É... Você sabe que o cachorrinho é o mesmo, né? Né? Pois é. Só que o outro é a cópia. O outro é a cópia, né? Então vamos lá, galera. Se inscreveu, inscreveu. Não inscreveu, não inscreve mais. Que rufe os tambores. Vamos ver quem será o feliz ganhador. Vai aqui! Essa live de hoje. Mentira! Mentira, mentira. Pavilion, Pavilion. Levou. E essa aqui nem... Tá aí. Já apareceu já, mano. Tá louco, mano. Também quero auditoria agora, mano. Audito Fábio. O cara hackeou meu sistema, velho. Não é possível. Sorteia de novo? É pra sortear outro? É isso, Fábio? Beleza. Ó, sec bloqueia aí. Só o cara pra você taxar aí. Então vamos lá de novo. Atendendo a pedidos. Sec bloqueia isso aí. Eu já tenho. Olha lá. Derrupe os tambores de novo, então, ó. O sorteado pediu pra sortear outro aí. Vamos sortear outro. Quem será? Mas dessa vez... Mas finalmente! Finalmente! Defendeu aí Pamonha Master da live! Aí, ó, alastra tudo a live o tempo todo! Sorteia outro, né? Parabéns! Finalmente! Não tá no Bitcoin. Só assim pra quem ganhar esse sorteio, cara! Finalmente! Sorteia de novo. A quem não gosta de Satoshi, só de Shiba. É verdade, né? É verdade. Eu acho que eu vou sortear de novo. Porque é verdade. A quem não gosta de Satoshi, ela mesma já falou. Ela falou, se me sortear, eu não quero Satoshi. Né? Ela já falou isso. Falou isso hoje, eu acho. Né? Nem vem. Pesquisa mesmo. Vem para cá, meus Satoshis. Vem para cá, meus Satoshis, né? É, agora você gosta de Satoshi, né, Kim? Agora é Satoshi no céu. A Kim, né? É um bot. É, eu também acho. De vez em quando eu acho, viu? Pera aí, Kim, eu tô te mandando já seus Satoshis aí. Parabéns.
A lastradora oficial do chat. Porque, pelo amor, Kim, né? Achei seu Instagram. Você fala muito de Bitcoin, né? Peraí. Ai, caramba. Perdi o Satoshi, Kim. Não dá mais pra mandar. Não confia no TET. São socialistas. Mas me chama por DM que eu te ajudo a investir. Ah, a Kim não cai nessa, não. Ela é do time dos Alastro, cara. Ela é do time dos Alastro. Cadê aqui, ó? Deixa eu passar também pra Kim já os bloquitos, né? Manda Edcoin pra ela. É verdade, eu devia mandar Edcoin. Não, eu tô mandando Edcoin, né, na verdade. Eu tô mandando Edcoin. Já mandei os Edcoin pra ela. Agora eu tô mandando o bloquito. Cadê? Fiquei mega 4. contente. 400... Parabéns, Kim. Feels good, man. Kakona, keep on feels good, man. Nossa, mano. Ó, se ficam alastrando meus bot aí, se ficam zoando meus bot, o bicho vai pegar, mano. É por causa de alastro com os meus bot, não. Vamos parar de zona com os bot. Tá? Fica zoando meus bot aí. WB 400% não existe mais. Ah, caiu, né? Agora que a SECBR tá aí no chat, caiu o WB 400, né? Não tem mais, né? É, pois é. Então é isso, galera. Depois desse alastro... Eu falei mais. Ah, as apostas. Aqui, ó, as apostas. Deixa eu já abrir. Vou abrir da Waves. Até falei, né, na live que eu ia abrir da Waves. Ó. Vamos olhar o Waves amanhã. Em que pé que vai estar? Porque tá rolando a treta. A gente vai ver em que pé que vai estar o Waves. Eu acho que é lastro demais ver se a stablecoin da Waves vai estar positiva ou negativa, né? Aí eu acho que é lastro extremo. Aí é demais. Mas vamos fazer o Waves. Então tá aberto, já tá no chat aí, ó. A variação da Waves estará positiva ou negativa no próximo programa. Já tá aberto. Olá, aí. Olá, pamonha. Digo demonha. Digo Kim. Não se esqueça da do investimento binário que vai dar 400% em 30 minutos. Caraca, Tuco, o seu é de 30 minutos? Porque o do Elber era 6 horas, cara. O seu é 400% em 30 minutos? Vocês estão indo longe. Alastrando o bote galupira. Ontem teve galupira, Cadurim. Ontem teve galupira, Viola. Tuco Teco tá no meu livro. Porra, mano, preto. Ontem os caras desbloquearam o galupira no alastro do chat, cara. Desbloquearam o galupira. Ontem teve. O povo não queria deixar eu continuar o conteúdo de jeito nenhum. 5 mil satoshis para 102 quintilhões. Nossa, mano, nossa, depois dessa até eu me vou. Então é isso, galera, ó. Estamos aqui, ó, 325 de 350. Estamos quase lá para desbloquear o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, que já se esgotou no site dos caras. Tá chegando, de acordo com o DHL, chega amanhã aqui na live. Então, muito em breve, teremos aí o desbloqueio. Obrigado, olha, isso aqui acaba de dropar 10 subgifts de presente pra galera no chat. Bruno Sambi, Ricardo do Vale, Amirazos, Mestre Charcuteiro, Cris Taegrin, Cante, Dev Booster, Profecia Mística, Igor Souza Kiá e, meu Deus, Fábio, obrigado. Igor Souza, Pim 21, agradeçam a Kim. Chegamos? Chegamos! Desbloqueamos aí, galera. Olá. Galupira! Toma, Galupira! Desbloqueou o sorteio! Toma, Galupira! Quem que ganhou aqui, ó? Renan da MC, Voto 365, Dudu e Edu, Dudu e Edu, Cabum, Eterna, Alex Batista, Caio Cotirra, Powerbeam, Felipe Orreda, Nakayubi, Saori, Frade, Otevaldo, Pipe e Aganiu. Brinca no Galupira que hoje tem sorteio. Hoje não tem sorteio, hoje abre sorteio. Brinca no Galupira, hoje tem Galupira, hoje tem Galupira, hoje.
Caramba, obrigado, Fábio. Obrigado, Kim. Fechou. Eu vou abrir, vou fechar a live e vou abrir o sorteio. Já vou abrir agora. Pera aí, últimos segundos aqui, ó. O Júlio na gaita e a Vislaude no Cococoral. Sorteio. Turn down for what? Turn down for what? S Plus Genesis Edition. Sorteio de Ledger Nano S Plus. Gosto do povo feliz. Genesis Edition. Ela vai ficar aberta até a próxima segunda-feira. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Uma foto dela. Pera aí, deixa eu tentar pegar uma foto dela lá no site da Ledger. Cadê? Eu não tenho foto dessa Ledger Nano S Plus. Deixa eu pegar uma foto dela. É vídeo? Tem um vídeo dela aqui. Vamos ver se funciona com vídeo. Pera aí, tô abrindo. Eu não achei foto. Achei deu uma foto. Deu até calor. Essa deu. Deu até calor. E teve. Deixa eu ver se eu consigo. É G-A-L-O-P-I-R-A hoje, é G-A-L-O-P-I-R-A amanhã, é G-A-L-O-P-I-R-A pra sempre. Que isso? Que isso? Nossa, galopira todo dia, ninguém aguenta, cara. Vai rolar? Vai rolar o vídeo? Acho que vai rolar o vídeo. Nossa, acho que vai rolar o vídeo. Caraca, essa vai ser chique demais. O bot tá taxando galopera. Estamos de olho. O bot tá taxando. Tá taxando nada, não. Ih, ele não deixa subir o vídeo. Tem que ser imagem. Ele não deixa pôr o vídeo. Pô, ia ser muito legal se colocasse. Mas, beleza, vai imagem. Se ele só quer imagem... Sorteio para a próxima sexta? Ai, tem um vídeo. Sorteio pra próxima sexta agora? Tá cedo. Na próxima sexta? Então, galera, ó, a produção falou aqui pra deixar o sorteio pra próxima sexta-feira. Não essa. A outra. A outra. Então não será na próxima segunda, será na próxima sexta. Na hora a outra. Vocês entenderam? Vocês entenderam? Qual que é o dia? Deixa eu pôr aqui. Sorteio. Sorteio dia... Qual que é a data? Fala aí. É dia 15. Dia 15. 15. Pra dar tempo da galera. 15 do 4. É feriado. Próxima sexta é feriado. Vai ter live? Provavelmente não, Kim. Provavelmente não. Pegar um dia de descanso aí. Mas eu aviso. Vamos ver como que vai estar. É galopira hoje. É galopira amanhã. É galopira pra sempre. Agora em Ingles. It's galopira today. It's galopira tomorrow. It's galopira forever. Ah, então eu faço na quinta. Se for... Se essa sexta-feira é feriado... Dia 15 de abril é feriado? É? Eu faço dia 14. Vamos fazer dia 14? Tô fechando. Vamos fechar dia 14? Quinta-feira? 14? 14 é boa? Quinta-feira, dia 14, antes do feriado do coelhinho de Páscoa. Não comam coelhinhos. Envia pra minha casa que eu mando. Tá. Uhum. Então tá lá. 3. É 2. É 1. Vamos fazer, Lu. Eu mando na DM o endereço e a gente pula a burocracia. Tchananã com vídeo girando e tudo, ó. Você tá mais rápido, né? Faz dia 14 e entrega a Legider dentro por causa do ovo de Páscoa. Do FPS, né? Vou meter um FPS 30 aqui, deixa eu só... Vamos recarregar? Ó lá, ó, mano. Se liga nisso. Se liga nisso. Pega essa.
Achei conceito ela girando devagar, né? Mas olha, se liga nessa imagem. Se liga nessa imagem. Está aberto, então. O sorteio acontecerá no dia É 14. minha. Tá banido já. Já deixa o Fábio banido já durante a semana. Isso. Tá? Então é isso, galera. Ficamos por aqui na live de O hoje. que é isso? Amanhã, lembrando, não, em princípio não teremos live, porque o meu, tem outra também, né? O meu painel começa 1 da tarde aqui e a segunda parte do painel começa 2h15. Então eu Tira tenho o que olho conseguir botar gordo, tudo de pé Fábio. antes e deixar rolando. Então por isso que eu não sei. Eu vou tentar colocar a live de pé. Se der, teremos, eu aviso. Se não, em princípio, Eu sem quero esse live. pendrive. Porque eu vou estar. Pendrive! É, pendrive sim. É, o pendrive da hora esse pendrive, né? Pendrive da hora. Então é isso, galera. Fico por aqui amanhã. Em princípio, não teremos live. Mas já deixo avisado que eu vou tentar colocar de pé. Eu aviso tanto no, no Instagram. Aviso tanto no Discord quanto no Twitter. Fiquem de olho nas redes sociais aí. Eu vou avisar se tiver. Tá? Como que é? Vocês gostaram da minha Ledger? Gente, faço o unboxing quando receber, prometo. Vocês gostaram da minha Ledger? Ó, os caras já estão tudo já, né? É, então. E aí, cruza os dedos aí. A DHL falou que amanhã tá entregue. A DHL E falou que eu amanhã tá pensava entregue. que era um MP8. Ah, então, eles vão mandar no box. Eles colocam no box lá tem na para poder retirar, tá? A Então é isso, Ledger já galera. é minha. Ah, Tirem o tirem o olho olho. gordo. Os caras já. É, parece. Não tem. Tá, o dono aparecerá Nosso. em breve. O dono aparecerá em breve. Encontraremos o dono dessa Ledger. O dono da primeira sorteada no dia 14. A Maia tem galopira? Não. Amanhã não Itis tem galopeira. galopira today. Itis galopira O tomorrow. quê? Itis galopira forever. Meu Deus. Então é isso, galera. Fico por aqui. A gente se vê. É de grátis para quem é inscrito no canal. Os tickets extra, 500 bloquitos. Já estou aqui. King. Tá? Então quem já tá. Para quem tá inscrito no canal, primeiro ticket de grátis. Tickets extra, 500 bloquitos por ticket extra. Tá? Essa que é a regra. Só tem um doido, e é o bote mais útil do bloco aqui. Né? É o Tuco, que é o bote mais útil, né? É o Tuco mesmo. Então é isso. Se cuidem, galera. Se amanhã não conseguir subir a live, a gente se vê na quinta-feira com a live. Eu acabo de tomar um taxado. Esqueci de tirar esse áudio. Eu tinha sido muito taxado lá no YouTube por conta desse áudio. Mas tudo bem, já foi, já foi. Lembre-se que estamos Quinta numa eu pandemia. começo a distribuir bloquitos, apareçam na live. Apareçam na live. Quinta começa a distribuir bloquitos. Olha lá. Fabílias ainda vai distribuir bloquitos para ajudar a galera. Apareçam na live. Juízo com seus investimentos. A gente Vim se do vê na próxima futuro para quinta, nesse falar que a mesmo canal. Ledger é minha. Vindo futuro. Já sabe, né? Já sabe. É minha, é minha. Então, galera, inscrição ativa. Se inscreve aí para poder participar do sorteio da sua Ledger. Já temos 25 participantes, 468 bilhetes comprados. A gente se vê na próxima quinta. Amo vocês. Valeu pela live, Oh, it obrigado went pela to audiência. zero! Não vai ser zero nada, não vai ser zero não! Fábio está imprimindo bloquitos. Até mais, galera. Fui nessa. Tchau. Até.